Bom dia a todos. Nós vamos então dar início ao nosso segundo encontro da disciplina Pedagogia Histórico-Crítica, uma construção coletiva. Como previsto na programação que apresentei na semana passada, hoje o tema é Fundamentos Filosóficos da Pedagogia Histórico-Crítica. E para tratar desse tema, o nosso convidado de hoje é o professor Dr. Milton Duarte. Eu já fiz uma apresentação rápida dele na aula passada, e então eu vou apenas dar uma indicação sumária para em seguida passar a palavra a ele. O professor Milton Duarte é mestre em Educação pela Universidade Federal de São Carlos, doutor em História e Filosofia da Educação pela Unicamp, com a tese A Individualidade para Si, que foi publicada em livro em 1992. É livre docente em psicologia educacional pela Unesp de Araraquara, com a tese Vygotsky e o Aprender a Aprender, crítica às apropriações neoliberais e pós-modernas da teoria vygotskiana. Esta tese foi publicada em livro em 2000 e é também professor titular, né, concursado da Unesp de Araraquara. O professor Milton Duarte é líder do grupo de pesquisa Estudos Marxistas em Educação e vem colaborando já desde a sua dissertação de mestrado, que ele já vem se familiarizando com a pedagogia histórico-crítica e vem contribuindo no desenvolvimento teórico, formando quadros, formou vários mestres e doutores na perspectiva da fundamentação marxista da educação e direcionada para a elaboração da pedagogia histórico-crítica. Vocês vão ver que vários dos que irão colaborar nessa disciplina, nas aulas subsequentes, foram formados pelo professor Milton Duarte em mestrado e ou doutorado. Então, eu tenho o prazer de cumprimentar o professor Milton Duarte e passar a ele a palavra para dar início a esta videoconferência. Um abraço, Milton. A palavra é sua. Um abraço, Demerval, bom dia a todos. E inicialmente agradecer imensamente a oportunidade que os professores Demerval Saviani e José Claudinei Lombardi, nosso querido Zezo, me proporcionaram de participar dessa importante realização dessa disciplina sobre a pedagogia histórico-crítica como uma construção coletiva. E a forma de organização dessa disciplina realmente expressa o espírito da pedagogia histórico-crítica, esse espírito de um esforço coletivo, no sentido de construirmos uma pedagogia que faça avançar a luta pela educação pública, a luta pela socialização do conhecimento, a luta pela superação da sociedade capitalista. Então, para mim é uma grande satisfação de compartilhar mais esse trabalho com o professor Demerval Saviani e de poder participar com todos vocês desta importante disciplina. Bem, nosso tema de hoje é o dos fundamentos filosóficos da pedagogia histórico-crítica. Procurarei fazer uma síntese então desses fundamentos a partir dos estudos que tenho realizado em parceria com o coletivo que vem buscando construir essa pedagogia. Claro que essa síntese implicará em algumas escolhas de minha parte, de aspectos teóricos que considero fundamentais em termos de fundamentos filosóficos da pedagogia histórico-crítica, mas não tenho nenhuma pretensão de esgotar todas as questões importantes e esgotar os fundamentos filosóficos dessa pedagogia. Na verdade, uma contribuição no sentido dessa reflexão coletiva. A pedagogia histórico-crítica, como todos sabem,
tem por fundamento o marxismo. A pedagogia histórico-crítica é uma pedagogia marxista. Então, quando falamos em fundamentos filosóficos da pedagogia histórico-crítica, estamos, então, falando em fundamentos filosóficos marxistas. Estamos falando no marxismo como fundamento dessa pedagogia. O marxismo é uma filosofia materialista, é uma filosofia histórico-dialética. Então, o materialismo histórico-dialético está na base da pedagogia histórico-crítica, constitui a base filosófica dessa pedagogia. E é por aí que iniciarei nossa discussão. O que significa afirmarmos que a pedagogia histórico-crítica fundamenta-se no materialismo histórico-dialético? Comecemos pela questão do materialismo. O que significa afirmarmos que uma concepção filosófica é materialista? É claro que há toda uma rica discussão nesse sentido na história do marxismo e também uma discussão pré-marxista sobre a questão do materialismo, e não posso eu aqui abordar todos os aspectos dessa discussão. Então, passarei diretamente a como o marxismo vê a questão do materialismo. O materialismo é uma concepção segundo a qual, é uma concepção que vê a realidade, vê as relações entre consciência e realidade, entre a consciência e o ser, de uma maneira que poderíamos sintetizar assim. Para o materialismo, o ser pode existir sem a consciência, mas a consciência não pode existir sem o ser. Como Marx e Engels escreveram na Ideologia Alemã, a consciência não pode ser outra coisa senão o ser consciente. Então, para que exista a consciência, é preciso que exista o ser e o ser consciente. O que significa afirmar que o ser pode existir sem a consciência, mas a consciência não pode existir sem o ser? Significa que a consciência, essa forma específica, historicamente desenvolvida de reflexo da realidade, a consciência é um produto histórico. A consciência, ela surge ao longo de um determinado processo de evolução da vida. Um momentinho que eu vou desativar o telefone. A consciência surge num determinado momento, digamos assim, entre aspas, né, do processo de evolução da vida sobre o nosso planeta. Antes que existisse a espécie Homo sapiens, antes que existisse o ser humano, tal como nós entendemos que seja o ser humano, existiam formas de vida, existiam seres com formas de atividade e seres cujo psiquismo de alguma maneira refletia a realidade. Mas esses seres não possuíam a consciência, não eram seres cujo psiquismo refletisse a realidade dessa maneira específica que chamamos consciência. Ou seja, a consciência, ela surge, ela emerge no desenvolvimento histórico, no desenvolvimento da vida, na evolução, a partir do aparecimento do Homo sapiens, a partir do desenvolvimento do ser humano. Mas o aparecimento da consciência é também uma consequência daquilo que é a especificidade da atividade humana perante a atividade animal. Ou seja, a atividade humana não é uma atividade que se reduza à adaptação à realidade. Então, o ser humano passa a transformar a realidade, o ser humano passa a produzir instrumentos,
a produzir, como escreveram Marx e Engels também na ideologia alemã, o ser humano começou a diferenciar-se dos animais a partir do momento em que ele passou a produzir os meios de satisfação das suas necessidades. Em outras palavras, passou a transformar a natureza, a produzir ferramentas, e esse ato de transformação da natureza, de produção dos meios necessários à atividade humana, das ferramentas, é o que se chama um ato teleológico, ou seja, é uma ação movida por finalidades conscientes. Marx, naquele capítulo do Capital, no qual ele trata do processo de trabalho, ele analisa como o trabalho é uma atividade guiada por fins conscientes. Quando o ser humano age para transformar a realidade, para modificá-la, ele o faz, o ser humano, a partir de uma antecipação mental do tipo de realidade que ele espera alcançar após sua ação. Ou seja, o ser humano antecipa mentalmente os resultados da sua atividade. E essa antecipação mental dos resultados da atividade humana, ela guia a atividade. O ser humano então age, o ser humano põe em movimento suas capacidades, suas forças, o ser humano emprega instrumentos para transformar a realidade e atingir então, ao final do processo, ao final da atividade, algo que antes não existia e que passa a existir como consequência da ação humana, uma ação intencional, uma atividade guiada por fins conscientes, ou seja, em termos filosóficos, um agir teleológico. O trabalho, como atividade transformadora da natureza, é uma atividade teleológica, é uma atividade guiada por fins. Então, foi nesse processo que se desenvolveu essa capacidade humana, a capacidade de refletir a realidade de maneira consciente. Foi nesse processo, portanto, que surgiu a consciência. Então, a matéria, o ser, existia antes que existisse a consciência. Para que se desenvolvesse a consciência, foi necessário esse processo de desenvolvimento histórico do ser humano. Mas quando o materialismo afirma que o ser pode existir sem a consciência, mas a consciência não pode existir sem o ser, tem dois pontos aí que precisam também ser acrescentados a essa minha explicação inicial. Primeiro ponto, essa afirmação ela não tem um significado apenas temos da história da evolução da vida e da evolução humana. Essa afirmação, ela tem significado para o presente, ela tem significado para todos os momentos da existência humana. Em outros, explicando isso de maneira mais clara, quando se afirma que o ser pode existir sem a consciência, afirma-se que os fenômenos objetivos, eles podem existir, inclusive como consequência das ações humanas, antes que a consciência domine plenamente esses fenômenos. Nos Grundrisse, Marx escreveu que o ser humano não pode dominar as relações sociais antes de tê-las criado. Essa afirmação, que às vezes pode passar desapercebida no texto de Marx, ela tem uma grande importância, porque é uma série de fenômenos sociais, fenômenos humanos, portanto, fenômenos culturais, que resultam da atividade coletiva dos seres humanos, mas que virão a ser plenamente dominados no momento posterior. Então, primeiramente, a atividade humana dá origem a esses fenômenos, dá origem a essas relações sociais, e depois, no momento posterior, é que o ser humano se volta para isso, para essas mesmas coisas que ele produziu por sua atividade e as domina agora num nível mais elevado, que nós daqui a pouco falaremos sobre isso,
que a diferença entre processos que ocorrem espontaneamente e processos que passam a ser dominados e produzidos deliberadamente pelo ser humano, pelos seres humanos, que é a diferença entre o em si e o para si. Mas não nos antecipemos, daqui a pouco voltaremos a essa diferenciação entre o em si e o para si. Estava me referindo à questão de que, quando se afirma que o ser existe, mesmo que não exista a consciência, essa afirmação também vale para os fenômenos sociais que existem objetivamente, e se são sociais, são produtos das nossas ações, isto é, produtos das ações humanas, mas que não necessariamente ainda foram dominados de maneira plena pela consciência humana. Então, no caso, o ser existe, quer dizer, o fenômeno objetivo existe, mas ainda não existe a consciência da existência desse fenômeno, desse ser social, desse ser objetivo, dessas relações, desses processos. Bem, uma outra consequência dessa afirmação, assim, um outro aspecto, melhor dizendo, dessa afirmação, o ser pode existir sem a consciência, mas a consciência não pode existir sem o ser, é que essa afirmação não significa de maneira nenhuma que a consciência não seja importante na história humana e na atividade dos seres humanos. Às vezes, há certas interpretações, mesmo dentro do marxismo ou fora do marxismo, que entendem que esse pressuposto materialista do marxismo significaria atribuir-se uma importância menor a consciência nos processos históricos. Essa visão é absolutamente equivocada. Quando o marxismo afirma que a consciência não existe sem o ser, quando o marxismo afirma que o ser tem prioridade ontológica, isso não significa que o ser não possa ser dominado pela consciência. Essa é a dialética, é uma das dialéticas importantíssimas do processo histórico de desenvolvimento do ser humano e que, como nós veremos daqui a pouco, tem implicações enormes para a atividade educativa. A dialética entre a consciência e o ser. A consciência, que é o ser em atividade, o ser realizando atividade consciente, adquirindo conhecimento sobre a realidade objetiva, transformando essa realidade objetiva, pondo em ação processos e forças naturais e sociais. A consciência entendida dessa maneira, ela pode dominar o ser, ela pode direcionar os processos objetivos. Em outras palavras, na relação entre os processos objetivos e os processos subjetivos, os processos objetivos têm precedência, mas isso não significa que eles não possam ser dominados pela atividade humana, na qual a subjetividade, ou seja, a consciência, é da maior importância. Então, primeiro ponto é: o marxismo, como fundamento da pedagogia histórico-crítica, é uma concepção materialista, mas esse materialismo que está na base da pedagogia histórico-crítica, de maneira nenhuma pode ser entendido como uma secundarização da importância da consciência nos processos históricos sociais. Nessa minha explanação bastante inicial, embora abordando de início a questão do materialismo, já incluí os dois outros termos que fazem parte dessa denominação, materialismo histórico dialético, que mostrei que, para entendermos as relações entre ser e consciência, precisamos entendê-las de maneira histórica, tanto no caso
da história, da evolução da vida sobre o nosso planeta, no nosso planeta, evolução da vida essa, que deu um salto com o aparecimento do ser humano, deu um salto com o surgimento da atividade de trabalho, criando então, surgindo então os fenômenos conscientes, e também já mostrei que essa relação entre o ser e a consciência, entre ideia e matéria, é uma relação que precisa ser entendida dialeticamente. A realidade é dialética. A realidade se move por contradições. E as relações entre consciência e realidade, entre consciência e ser, são relações essencialmente dialéticas. Se por um lado o ser determina a consciência, por outro lado a consciência reage a estas determinações, a consciência atua sobre essas determinações e a consciência permite ao ser humano modificar inclusive o curso das determinações histórico-sociais. Poderíamos dizer também a mesma coisa com outras palavras. O ser humano, como escreveram Marx e Engels na ideologia alemã, as circunstâncias fazem os homens, mas os homens fazem as circunstâncias. Ou como pode-se ler também na Sagrada Família, se as circunstâncias formam os homens, então é preciso formar humanamente as circunstâncias. Ora, como transformar as circunstâncias? Elas só podem ser transformadas pela ação humana intencional, se essa transformação tiver a finalidade de humanizar o próprio ser humano. O ser humano não pode se humanizar, não pode se desenvolver, não pode se transformar, a não ser por meio da sua ação sobre a própria realidade, a mesma realidade da qual ele é um produto, da qual ele é um resultado. Ou como escreveu o professor Álvaro Vieira Pinto, numa passagem do livro Ciência e Existência, o ser humano é um ser produzido, produtor daquilo que o produz. Um ser produzido, produtor daquilo que o produz. Ou seja, o ser humano é fruto das circunstâncias sociais, ele é um produto das determinações sociais, mas ele transforma essas determinações. Ou como escreveu Marx no 18 Brumário de Luiz Bonaparte, os homens fazem a história, mas não a fazem como querem, e sim em circunstâncias determinadas. Poderíamos acrescentar, dentro do espírito de Marx, em circunstâncias historicamente determinadas. Ou seja, essa dialética entre o ser humano e a realidade da qual ele mesmo é resultado. Então, com essa brevíssima introdução sobre a perspectiva materialista histórico-dialética, nós já podemos passar para uma questão que é fundamental para a pedagogia histórico-crítica, e mais do que isso, é fundamental para o marxismo, é fundamental para a transformação da nossa sociedade na perspectiva do socialismo como uma transição para a sociedade comunista, que é uma questão que foi muito bem sintetizada, na minha opinião, pelo comunista italiano Antonio Gramsci, quando nos Cadernos Filosóficos, e que tem também naquela edição intitulada Concepção Dialética da História, Gramsci afirmou que, não vou citar agora aqui literalmente, mas esse é o sentido das suas palavras, afirmou que a primeira e principal pergunta da filosofia é a pergunta: o que é o homem? O que é o ser humano? E Gramsci acrescenta que quando nós formulamos essa pergunta, o que é o ser humano, nós não a formulamos, digamos assim, desinteressadamente. Quando nós indagamos o que é o ser humano, nós estamos querendo saber se nós podemos
formar a nós mesmos. Se nós podemos nos tornarmos sujeitos daquilo que nós somos. Se o ser humano pode fazer a si mesmo. Se os seres humanos podem, enfim, dirigir aquilo que eles são, aquilo que nós somos. Se a humanidade pode controlar seu destino. Quando nós perguntamos, portanto, o que é o ser humano, nós estamos fazendo aí várias perguntas. O ser humano é controlado inevitavelmente por forças superiores a ele? O ser humano pode determinar os rumos, seja os rumos da vida do indivíduo, sejam os destinos da humanidade? Ou o ser humano é sempre um joguete na mão de forças cegas, de forças superiores à própria consciência, à própria capacidade humana de ação sobre a realidade? Essa pergunta, o que é o ser humano, ela é, portanto, essencial, porque dependendo de como nós a respondamos, uma série de questões praticamente pode perder o seu sentido. Elas podem se descaracterizar, a gente pode, então, digamos, mudar completamente os rumos do que estamos fazendo. Se nós, por exemplo, afirmarmos que o ser humano é o que é, porque assim é a vontade divina, ou seja, se nós dermos uma resposta religiosa à pergunta o que é o ser humano, se nós dermos uma resposta, o ser humano é aquilo que Deus quer que o ser humano seja. O ser humano foi criado por Deus e o ser humano atua segundo a vontade de Deus. E quando ele não atua segundo a vontade de Deus, bom, ele vai para o inferno. Então, se nós dermos essa resposta, que é uma resposta religiosa e que coloca o ser humano, então, sob o poder, sob o domínio de forças que supostamente existiriam e seriam superiores a ele, não resta muita alternativa ao ser humano, a não ser se submeter a essas forças superiores. O grau de... a margem de decisões que ele terá será extremamente pequena e, a rigor, o ser humano, nessa perspectiva, não é sujeito do seu destino, nem individualmente, nem coletivamente. Saindo do campo das religiões, passando para o campo das discussões científicas e filosóficas, poderíamos responder à pergunta, o que é o ser humano, afirmando que o ser humano é aquilo que o seu código genético determina. Ou seja, entramos aí no terreno das concepções biologizantes do ser humano, das concepções naturalizantes do ser humano. Nesse âmbito de concepções, então, essa resposta, o ser humano é aquilo que o seu código genético determina, o resultado não é muito diferente da resposta religiosa. Claro que o fundamento é bastante diferente, claro que as explicações são essencialmente diferentes. Claro que sempre há um avanço quando se passa das visões religiosas para as buscas de explicação científica do mundo, não há dúvida em termos desse avanço, mas em termos de resultado prático, se nós afirmarmos que o ser humano é fruto do código genético, bem, nós continuaremos não sendo capazes de determinar os rumos da vida humana e nós continuaremos não sendo capazes de determinar os rumos da humanidade no seu conjunto, porque então a humanidade será sempre resultado daquilo que se chama natureza humana, entendida aí essa natureza humana de maneira puramente biológica,
reduzida apenas às determinações do genoma, às determinações do código genético. Poderíamos também responder à pergunta o que é o ser humano, reduzindo a essa resposta ao ser humano como indivíduo e isolando o indivíduo do coletivo, isolando o indivíduo da totalidade das relações sociais. Então nós respondemos, o ser humano é o que o indivíduo é. Bom, se nós respondermos dessa maneira, tomando o indivíduo isoladamente em relação à totalidade social, histórica e cultural, nós responderemos a essa pergunta limitando-nos à realidade empírica da vida cotidiana dos indivíduos, à existência empírica cotidiana. Nós, então, seremos obrigados a admitir que o ser humano não existe como tal, que o que existe seriam os seres humanos. Nós teríamos que responder à pergunta afirmando que não há uma resposta unívoca a essa pergunta, que a resposta sempre dependerá das condições empíricas da existência individual. E aí, nesse caso, né, o ser humano mostra-se refém das condições imediatas da sua vida. Nós reduzimos o ser humano ao imediato da existência cotidiana. Nenhuma dessas respostas, portanto, é satisfatória na perspectiva marxista e nenhuma dessas respostas é aquela que a pedagogia histórico-crítica adota como um dos fundamentos da sua concepção acerca da educação, da formação do ser humano. O ser humano, na perspectiva marxista, ele deve ser entendido na dialética entre o individual e o coletivo, entre o indivíduo e a sociedade, entre o indivíduo e o desenvolvimento histórico da humanidade. O ser humano, ele deve ser visto neste processo histórico no qual as sociedades, os modos de produção passam por transformações e não existe uma humanidade já constituída no início da história. A humanidade, ela é fruto de um processo de construção histórica. A humanidade é uma conquista. A humanidade é resultado de um processo histórico de luta. Então, vamos agora conversar um pouco sobre isso, sobre esse desenvolvimento da relação entre indivíduo e sociedade, entre indivíduo e gênero humano, nesse processo histórico que encontra-se nesse momento específico do qual nós somos parte, que é a sociedade capitalista. Bom, na relação entre o ser humano como indivíduo e o ser humano como gênero humano, ou seja, coletivamente, eu trabalho no livro A Individualidade para Si, que vocês então leram para essa nossa aula de hoje. Eu trabalho inicialmente a partir dos conceitos de objetivação e apropriação. Esses conceitos eu não os inventei, não são absolutamente originais da minha parte. Esses conceitos estão de uma forma bastante clara, claramente explicitada na obra de Marx. Então, os conceitos de objetivação e apropriação eu os extraí a partir do estudo dos autores marxistas, como a psicologia histórico-cultural, Vygotsky, Leontiev, Luria. Se nós estudarmos, por exemplo, o livro Desenvolvimento do Psiquismo, de Leontiev, fica muito clara essa relação, essa dialética entre objetivação e apropriação. Se nós estudarmos os autores marxistas clássicos,
os clássicos do marxismo, essa dialética entre objetivação e apropriação aparece, embora às vezes ela possa aparecer com outros termos, mas ela faz parte fundamental, essencial do estudo, dos estudos acerca do ser humano nos autores clássicos do marxismo. Uma obra que também trabalha essa questão, a obra a qual eu ia fazer referência, e aí perdemos a conexão, é uma obra de um autor húngaro chamado George Marcus, Marxismo e Antropologia. Há uma edição em espanhol dessa obra, há uma edição em inglês, e no Brasil nós temos uma publicação pela Paz e Terra da década de 70, de uma coletânea de textos dele, intitulada A Teoria do Conhecimento no Jovem Marx, que aborda aspectos desse estudo, marxismo e antropologia, mas que não os aborda de maneira tão sistematizada como nesse livro. Eu tenho conhecimento de um esforço que está sendo feito para a tradução dessa obra para o português e uma possível publicação. Mas nesse estudo do George Marcus, o título do livro é Marxismo e Antropologia, mas na verdade eu entendo que o título mais adequado para essa obra seria A Concepção de Ser Humano em Marx, porque é esse o estudo que George Marcus faz, do conceito da concepção de ser humano em Marx. Nessa obra, assim como nas outras que mencionei, a questão da dialética entre objetivação e apropriação se mostra de uma maneira bastante clara. Então vamos agora falar brevemente dessa dialética entre objetivação e apropriação para entendermos essa relação entre o indivíduo e o gênero humano, o indivíduo e a sociedade. A dialética entre objetivação e apropriação, ela nasce na atividade humana. A atividade humana, ela é ao mesmo tempo a apropriação da natureza. Quando o ser humano começou a lascar as pedras, quando o ser humano começou a dominar o fogo, enfim, quando o ser humano começou a produzir essa realidade humanizada, voltou, tinha caído a conexão, mas já recuperamos. Obrigado. Ok, obrigado. Eu havia chamado o Thiago pela queda da conexão, mas já... Obrigado, Thiago. Obrigado. Então, a atividade humana, ela tem essa característica inicial de... Inicial não, essa característica inicial no sentido das formas primordiais de atividade humana, mas é uma característica que se mantém e ao longo de toda a história, e sem a qual não pode existir o mundo da cultura, não pode existir o mundo social humano, que é a apropriação da natureza. O ser humano se apropria dos fenômenos e processos sociais e os transforma, inserindo-os na prática social. Então, uma pedra na natureza é só uma pedra. Ela é um fenômeno, é um objeto natural. Uma pedra lascada, que é usada como um machado de pedra, já é um objeto social, já é um objeto que foi apropriado pela prática social, foi incorporado. Quando nós falamos de apropriação, é nesse sentido de incorporação à atividade humana. Mas nesse processo, o ser humano se objetiva. A objetivação, nós poderíamos sintetizá-la como transferência de atividade do sujeito para o objeto. O ser humano, ao lascar a pedra, ele está transferindo atividade para esse objeto. Esse objeto passa agora a ser portador da atividade humana. Esse processo de transferência da atividade do sujeito para o objeto
deve ser entendido também histórica e coletivamente. Quando a gente fala que a atividade se transfere para o objeto, é uma atividade socialmente constituída, é uma atividade que envolve a participação de diversos seres humanos numa proporção historicamente, que se amplia historicamente. Bom, então, objetivação é esse movimento dos sujeitos para os objetos, atividade humana que se objetiva, ou seja, se transforma em objeto, se transfere para o objeto. Nós poderíamos dizer nesse sentido que a cultura é tudo aquilo que passou por esse processo de objetivação. A cultura é tudo aquilo que é resultado da atividade humana. A cultura é atividade humana objetivada de maneira historicamente cumulativa. Essa é uma característica importante do processo histórico de objetivação dos seres humanos, que a atividade humana objetivada, ela tem um caráter cumulativo, a atividade se acumula na cultura. E mais do que cumulativo, eu diria que esse caráter cumulativo, essa acumulação de atividade na cultura, também leva a algo que poderíamos chamar uma condensação da atividade. Nós temos atividade humana condensada na cultura. E quando falamos atividade acumulada e condensada na cultura, não é só atividade física, é atividade física, mas é também atividade mental. Claro que dependendo do objeto cultural ao qual estejamos nos referindo, a atividade acumulada como atividade física mostra-se de maneira mais evidente, mais acentuada, mas mesmo no caso de uma ferramenta, como um machado, como um martelo, como um serrote, como os óculos, como uma caneta, como um automóvel, enfim, mesmo no caso dos objetos físicos que o ser humano emprega para suas atividades sociais, há não apenas atividade física acumulada neles, mas também atividade mental. Os produtos da cultura humana contêm atividade humana física e mental neles acumulada. Em outros fenômenos, nós veremos mais nitidamente a atividade mental acumulada, mas não quer dizer que não exista atividade física. Vamos dar um exemplo. A língua falada da qual estamos nos utilizando neste exato momento para nos comunicarmos. A língua falada contém atividade mental, atividade de pensamento, tanto atividade de comunicação do pensamento como atividade de elaboração interna das ideias. Pois bem, a língua, ela contém atividade mental acumulada, mas ela também contém atividade física acumulada. Eu estou me utilizando do meu aparelho fonador, dos meus recursos fonoaudiológicos para utilizar-me da língua falada para me comunicar com vocês. Eu estou realizando uma atividade física. Mesmo que eu não estivesse movimentando as mãos, que eu estivesse imóvel aqui, eu estaria utilizando a atividade física, porque eu estou emitindo sons. Estou controlando a emissão de sons de maneira a que essa emissão de sons seja um instrumento de comunicação entre eu e vocês. Se eu estivesse usando a língua de sinais, que eu não sei usar, mas se eu estivesse usando a língua de sinais, então eu estaria me comunicando também com o recurso de uma outra atividade física, no caso, os sinais, nós teríamos então na língua, nós teríamos os sinais,
e a atividade mental. No caso aqui, nós temos os sons e a atividade mental. Então, só para dar dois exemplos bastante simples, de que o caráter de objetivador da atividade humana não pode ser entendido nem como apenas objetivação da atividade física, nem apenas como objetivação da atividade mental. Ambas se objetivam. Se possa haver uma prevalência de uma ou de outra num determinado momento, mas a atividade humana, ela é sempre uma unidade do físico e do mental. Bom, se nós falamos que a atividade humana objetivada na cultura, nós precisamos pensar como essa atividade humana objetivada na cultura se incorpora aos indivíduos, se incorpora à atividade dos indivíduos. Então, se antes eu falei em apropriação da natureza, agora devo me referir ao processo de apropriação, mas já não mais apropriação da natureza. Devo me referir agora à apropriação da cultura pelos indivíduos. E aí a dialética entre objetivação e apropriação se mostra essencial à formação humana. Não há formação dos indivíduos, não há desenvolvimento do ser humano se não ocorrer a apropriação dos fenômenos e objetos culturais desenvolvidos historicamente. O processo de apropriação foi estudado detalhadamente pelos psicólogos soviéticos Leontiev, Vygotsky, Luria, e vocês terão a oportunidade de aprofundar essas questões com a professora Lígia Márcia Martins. Mas aqui farei uma referência bastante breve a essa questão do ponto de vista da psicologia, que é a de que o indivíduo não desenvolve os principais processos psicológicos humanos a não ser pela apropriação daquilo que poderíamos chamar a psicologia humana objetivada na cultura. Os processos mentais humanos, nas suas formas mais desenvolvidas, não surgem no interior dos indivíduos. Surgem a partir das relações sociais e surgem a partir desse processo de apropriação da cultura pelos indivíduos. Quando nós, indivíduos, nos apropriamos dos objetos e fenômenos culturais, estamos, portanto, nos apropriando de atividade humana sintetizada, condensada na cultura. E aqui eu já vou dar um grande salto, mas depois eu volto a essa questão, mas eu vou dar esse salto para já tocar diretamente em questões de natureza escolar, para mostrar a importância dessa dialética entre objetivação e apropriação. Eu poderia, assim, ficar dias e dias conversando com vocês sobre as consequências dessa dialética para pensarmos a educação escolar, mas já quero mencionar algo que é importante. Eu disse que o indivíduo se apropria da atividade humana objetivada de maneira condensada e cumulativa nos fenômenos da cultura. Bom, há toda uma discussão na história da educação e também na história da psicologia da educação, há toda uma discussão sobre o desenvolvimento do pensamento. Como que a educação poderia desenvolver o pensamento? E há um conjunto de autores clássicos na educação, na psicologia, autores contemporâneos, educadores, psicólogos, etc., filósofos, que entendem que o pensamento não se desenvolve pela aquisição de conhecimento. Porque eles entendem que a transmissão e aquisição de conhecimento seria algo, digamos assim, que se acrescenta à atividade de pensamento. E que a atividade de pensamento se desenvolve de outras maneiras, que não
pela transmissão e aquisição de conhecimento. Falando de maneira ainda mais clara, há todo um conjunto de concepções em educação que entendem que a transmissão dos conteúdos escolares não promoveria o desenvolvimento do pensamento, não promoveria a formação da capacidade de análise da realidade, do desenvolvimento do pensamento crítico, não promoveria aquilo que os autores chamam autonomia intelectual. Ora, e inclusive dizem que a transmissão de conteúdos para os alunos, né, é um processo estático, que só vai fazendo depósitos na cabeça dos alunos, só vai enchendo a cabeça dos alunos, como se a cabeça dos alunos fosse um recipiente vazio, oco, que se abre para receber os conteúdos, que depois se fecha e permanece como estava no início, apenas agora recheado de conteúdos. Ora, isso só seria possível se os conteúdos da cultura, se os conteúdos do conhecimento não contivessem atividade humana acumulada. Acontece que não há conhecimento, não há conteúdos da cultura humana, por mais simples que eles sejam, que não contenham atividade social acumulada. Ora, se os conteúdos mais simples da cultura humana já apresentam atividade acumulada, o que dizer dos conteúdos mais desenvolvidos? E, como vocês sabem, um dos princípios fundamentais do marxismo compartilhados pela pedagogia histórico-crítica é o de que a anatomia humana é uma chave para a anatomia do macaco. Ou seja, o mais desenvolvido é a chave para compreendermos o menos desenvolvido. Aplicando-se essa máxima à questão dos conhecimentos e dos conteúdos escolares, a pedagogia histórico-crítica tem defendido, e as obras do professor Saviani são muito claras nesse sentido, a pedagogia histórico-crítica tem defendido que o conhecimento a ser trabalhado na escola, o conhecimento a ser ensinado e aprendido na educação escolar, é o conhecimento científico, artístico e filosófico nas suas formas mais desenvolvidas. Ora, se nós trabalhamos com o conhecimento nas suas formas mais desenvolvidas, e se o conhecimento contém atividade humana objetivada, atividade, e qual é a atividade humana que se objetiva no conhecimento? A principal é a atividade de pensamento, é a atividade de domínio pela consciência da realidade. Então, os conteúdos escolares, quando são organizados, sistematizados, de maneira a possibilitar aos alunos o domínio do conhecimento nas suas formas mais ricas, mais desenvolvidas, ou seja, quando o currículo escolar e quando a didática escolar se organiza segundo o princípio de que a anatomia humana é a chave da anatomia do macaco, isto é, a partir do mais desenvolvido, quando isso ocorre e o aluno se apropria desse conhecimento, ele está se apropriando de atividade humana. E essa apropriação do conhecimento pelo aluno, mediada pelo ensino que o professor realiza, o ensino sistemático e intencional desses conteúdos clássicos, quando isso ocorre, nós podemos dizer que aquela atividade que está em estado latente naqueles conhecimentos historicamente produzidos, essa atividade em estado latente é trazida à vida novamente. Ela é trazida à vida na atividade dos alunos. Os alunos, nesse sentido, eles reproduzem, quer dizer, produzem novamente na sua atividade a atividade que foi produzida histórica e coletivamente pelo conjunto dos homens. O ensino que o professor realiza reproduz, quer dizer, produz novamente nos alunos a humanidade que foi histórica e coletivamente
produzida pelo conjunto dos homens. Vocês viram que eu usei agora, quase literalmente, a definição do professor Saviani de trabalho educativo. O trabalho educativo é essa produção nos indivíduos da humanidade que é produzida historicamente. Então, é uma produção de algo que já foi produzido. Então, não no sentido crítico-reprodutivista, né? Mas num outro sentido, nós poderíamos dizer que é uma reprodução, no sentido de que é uma produção de algo que já foi produzido. Mas é uma produção sob novas bases. Sobre novas bases. É uma produção agora no indivíduo. E é uma produção que não percorre todo o percurso histórico. O indivíduo não tem que refazer a história humana, porque se assim fosse, o indivíduo não seria capaz de atingir o desenvolvimento que a humanidade já alcançou. Cada ser humano teria que recomeçar a história. E vejam como é fantástico o ser humano. O ser humano é capaz. Pensemos numa criança. A criança percorre, em poucos anos de vida, aquilo que a humanidade levou milhares de anos para percorrer. Mas como que a criança consegue isso? Como que ela consegue, em poucos anos de vida, desenvolver capacidades, funções psicológicas, habilidades, conhecimentos, enfim? Como é que a criança consegue desenvolver em poucos anos aquilo que a humanidade, a que custou à humanidade milhares de anos? É porque a criança não faz isso por si mesma. É porque isso não ocorre espontaneamente. Isso ocorre porque a atividade humana, historicamente desenvolvida, está acumulada na cultura. Então, todo ser humano, quando se apropria da cultura, está se apropriando, por assim dizermos, de sínteses da atividade histórica. Essa dialética entre objetivação e apropriação é que produz em nós, indivíduos, seres humanos, as capacidades historicamente criadas e produz também, e isso não é um aspecto secundário, as necessidades humanas historicamente criadas. Nós não nascemos com as necessidades humanas, a não ser no nível puramente animal, biológico. Quando um ser humano nasce, ele tem necessidade de alimento, ele tem necessidade de temperatura adequada, nem excessiva, nem baixa. Ele tem necessidade, portanto, de sobreviver como um organismo. É com essa necessidade que o ser humano nasce. Mas, à medida que ele vai se apropriando da cultura, que ele vai sendo inserido na prática social, ele, esse novo ser humano, vai adquirindo novas necessidades, vai adquirindo necessidades propriamente culturais, propriamente humanas. Necessidades que vão além do biológico. Não quer isto dizer que as necessidades biológicas desapareçam. O ser humano sempre é um ser vivo. Nós temos um organismo, nós temos um corpo, e esse corpo tem necessidades orgânicas. Entretanto, o processo histórico-social desenvolveu no ser humano necessidades de ordem superior. E é por isso que, tanto no livro Individualidade para Si, como naquele outro livro que o sucedeu, intitulado Educação Escolar, Teoria do Cotidiano e a Escola de Vygotsky, eu trabalho com essa concepção de que, segundo a qual a educação escolar, ela não deve apenas satisfazer as necessidades que o aluno já tem quando chega à escola, mas a educação escolar deve produzir no aluno necessidades, deve produzir necessidades superiores. Ora, esse processo de produção de necessidades está na própria essência da história humana. E eu analiso no capítulo 1 do Individualidade para Si, uma passagem da ideologia alemã, quando Marx
afirma que o ser humano começou a, que não, quando Marx afirma que o primeiro ato histórico foi a produção dos meios de satisfação das necessidades humanas. Veja que interessante, ele não afirmou que o primeiro ato histórico foi a satisfação das necessidades humanas. Porque satisfação das necessidades os animais também fazem. Então isso seria um ato natural. Agora, o primeiro ato histórico, no sentido história social, não foi a satisfação das necessidades, mas foi a produção dos meios de satisfação das necessidades. E aí ele acrescenta, produzindo meios de satisfação das necessidades, o ser humano também produz novas necessidades. Então, tenhamos aí a dialética histórica. O ser humano tem necessidades, ele produz meios para satisfazê-las, e essa produção de meios para satisfazer necessidades que já existiam produz novas necessidades. Ora, essas novas necessidades exigiram novos meios, cuja produção produzirá novas necessidades. Nós poderíamos dizer que essa é uma boa forma de sintetizarmos o que deveria ser o processo educativo escolar. O processo educativo escolar, é claro que ele satisfaz necessidades do aluno, mas ele deve satisfazê-las de uma maneira que ele produza novas necessidades, que ele produza necessidades superiores. Nenhum aluno chega à escola tendo necessidade dos conhecimentos científicos mais desenvolvidos. Da literatura, por exemplo, né, para falarmos no campo das artes, da literatura, o indivíduo não chega à escola tendo necessidade da música nas suas formas mais desenvolvidas, da literatura nas suas formas mais desenvolvidas. É a escola que deve produzir nele essas necessidades. Se nós vivêssemos numa sociedade comunista, toda a vivência social produziria essas necessidades. Então, a escola já partiria da existência de necessidades mais elevadas, trabalhando para elevá-las ainda mais. Na nossa sociedade capitalista, na qual a vida cotidiana é extremamente alienada, as necessidades que são em nós produzidas pela vida cotidiana mantêm-se num nível bastante baixo. Então, e num nível que muitas vezes cerceia o nosso desenvolvimento. Esse processo, portanto, de produção de novas necessidades, essa dialética entre objetivação e apropriação no trabalho educativo assume na sociedade capitalista as características de luta ideológica. Luta contra a alienação. Luta pelo desenvolvimento multilateral ou omnilateral do ser humano. Pelo desenvolvimento pleno. Trabalhar na perspectiva do desenvolvimento pleno do ser humano nesta sociedade, na educação escolar, é travar a luta ideológica. E, bom, aqui já podemos passar para da questão da objetivação e apropriação para a questão da alienação, da humanização, que não podem ser tratadas sem falarmos da luta de classes. O ser humano não vem historicamente se objetivando e se apropriando daquilo que ele se objetivou por meio de relações sociais harmoniosas, por meio de relações sociais que permitam o acesso de todos às conquistas materiais e intelectuais da humanidade. O ser humano vem se desenvolvendo em meio a relações de dominação, de exploração, ou seja, o ser humano vem se desenvolvendo historicamente a partir da luta de classes, a partir da divisão social do trabalho, a partir da apropriação privada das conquistas do trabalho humano. Isso é o que nós podemos chamar, portanto, de processo histórico-social de alienação. Alienação
é um termo do marxismo que, como raramente acontece, ele logrou incorporar-se ao vocabulário cotidiano. A palavra alienação é largamente utilizada pelas pessoas. Entretanto, não quer dizer que as pessoas utilizem a palavra alienação como significado que ela tem no marxismo. No dia a dia, as pessoas podem falar: ah, o indivíduo é alienado, como sinônimo de um indivíduo desinformado. Ele não está sabendo o que está acontecendo por aí, então diz que ele é um alienado. Ora, alienação não se reduz, nem muitas vezes se caracteriza, como mera desinformação. A alienação, aliás, não é um fenômeno que se inicie na consciência do indivíduo. A alienação é um fenômeno social. Poderíamos resumir a alienação na seguinte formulação: a alienação é esse fenômeno histórico-social no qual a humanidade, o gênero humano, se desenvolve, a atividade humana produz conquistas enormes para a humanidade, no sentido tanto de bens materiais, de recursos para uma existência material digna para os seres humanos, por outro, e também no sentido do desenvolvimento não material, dos recursos não materiais da vida humana. Mas tudo isso é produzido a partir de relações sociais de produção que colocam a grande maioria dos indivíduos em condições de escasso acesso a essa riqueza material e intelectual historicamente produzida. Gramsci escreveu que, quando nós estamos discutindo o que é liberdade, o que é o ser humano, torna-se importante, por exemplo, respondermos a questão se o ser humano tem ou não acesso àquilo que ele mesmo produz. Ele diz: se o ser humano passa ou não fome, quando existam condições para que isso não aconteça, esse é um aspecto que diz, que nos diz algo sobre o grau de liberdade do ser humano. Em outras palavras, o problema da fome é um problema de alienação, mas não de alienação no sentido de que o indivíduo, por meio de processos mentais, se recuse a se alimentar ou não tenha a adequada informação sobre a alimentação. É alienação no sentido de que o ser humano, a sociedade, é capaz de produzir alimentos em quantidade e qualidade adequados para satisfazer a todos os seres humanos, mas os indivíduos não têm acesso a isso que é produzido. E eles não têm acesso, no caso da sociedade capitalista, por uma razão muito simples: o alimento, como tudo o mais que é produzido nessa sociedade, é mercadoria. Então, se o alimento é mercadoria, para ele ser alcançado, para ele ser apropriado, é preciso que ele seja trocado por dinheiro. Então, os indivíduos passam fome porque não têm dinheiro para adquirirem o alimento. Não é um problema de tecnologia, não é um problema de incapacidade humana de produção de alimentos em escala adequada para atingir, para atender a toda a humanidade. É um problema decorrente da organização social. É um problema decorrente das relações sociais de produção. Isso é alienação. São as relações sociais, é aquilo que o próprio ser humano criou, que impede a boa parte da humanidade de acessar aquilo que é resultado da própria atividade humana. É claro que essa forma básica, fundamental de alienação, desdobra-se em muitas outras. Uma delas, nós bem sabemos, é
o trabalho assalariado na sociedade capitalista, porque o trabalho assalariado, ele mostra-se não só como alienação no sentido de que o indivíduo não se a classe trabalhadora não se apropria dos resultados do seu trabalho, mas a alienação também mostra-se pelo fato de que o trabalhador não é sujeito da atividade que realiza, e a atividade que realiza não desenvolve esse trabalhador como um indivíduo, como uma personalidade. Há uma ruptura entre o conteúdo da atividade e o sentido da mesma. Por que que o indivíduo trabalha? Porque o conteúdo da atividade que ele realiza o desenvolve como ser humano? Não. Ele trabalha porque ele precisa do salário. Ele trabalha em troca do salário. Então, o que dá sentido à atividade não é o seu conteúdo. O que dá sentido à atividade é o valor financeiro que ela tem na sociedade. Ou seja, pelo fato da atividade de trabalho ser mercadoria na nossa sociedade, o seu sentido dissocia-se do seu conteúdo. E isso promove uma profunda alienação de todos nós, em graus maiores e menores, é claro. Eu trato um pouco disso no texto que também foi incluído entre os textos para leitura para essa aula, né? Que é aquele que foi publicado na coletânea organizada pela professora Ana Marsiglia, e Pedagogia Histórico-Crítica 30 anos. Aquele meu texto, Fundamentos da Pedagogia Histórico-Crítica, a formação do ser humano na sociedade comunista como referência para a educação contemporânea, que eu trato dessa questão da dissociação entre o conteúdo da atividade e o seu sentido, como que na sociedade comunista essa dissociação será superada e como que isso deve ser uma referência para nós, educadores, trabalharmos na escola na atualidade, ou seja, a busca de superação dessa dissociação entre o conteúdo da atividade e o sentido que a atividade tem para os sujeitos que a realizam. Mas, então, eu estava dizendo isso para me referir ao fato de que o processo de alienação, que na sua forma básica se mostra como distanciamento entre a riqueza material e intelectual da humanidade e a vida concreta que cabe aos indivíduos, essa forma básica de alienação, que se mostra na fome, se mostra na falta de condições materiais para a vida das pessoas, se mostra no fato de que o ser humano já pode curar, tratar um sem número de doenças e que, no entanto, esses tratamentos não são acessíveis a boa parte da população mundial, se mostra no fato de que o ser humano já desenvolveu a língua escrita e, por exemplo, no caso da sociedade brasileira, existem milhões de analfabetos. Podemos tratar o analfabetismo como alienação, mas não no sentido de que o analfabeto é uma pessoa que se afastou deliberadamente da língua escrita, mas é alienação no sentido de que a sociedade não permite a um enorme número de indivíduos o acesso a esse bem cultural que é a língua escrita. Em alienação como um fenômeno social. Pois bem, esse fenômeno social, ele se desdobra em várias formas. Ele se multiplica, ele se espalha pela sociedade, ele atinge todas as dimensões da vida humana. Uma outra questão que eu trato aí no texto que acabei de mencionar, na coletânea Pedagogia Histórico-Crítica 30 anos, é a questão do esvaziamento das relações humanas. As relações humanas na sociedade capitalista são relações sem conteúdo. São relações que, são por serem mediadas pelo valor de troca da mercadoria, tornam-se relações sem conteúdo. As pessoas não se relacionam pelo conteúdo da relação. As pessoas não se relacionam porque a relação com outro ser humano
é em si mesma algo que satisfaz uma necessidade do indivíduo, a necessidade de se relacionar com o ser humano. As pessoas se relacionam porque as relações, de alguma maneira, direta ou indiretamente, e isso acontece cada vez mais diretamente, de alguma maneira essas relações são mediadas pelo dinheiro, são mediadas pelo valor de troca. Isso esvazia as relações humanas de conteúdo. Pois bem, isso é uma forma de alienação, que também na sociedade comunista será superada e que também é importante para nós pensarmos a atividade educativa. Porque vocês sabem muito bem que uma das acusações feitas à pedagogia histórico-crítica é dela ser uma pedagogia conteudista. Ora, eu poderia então fazer uma afirmação provocativa. A sociedade comunista é uma sociedade conteudista. Nós esperamos construir a sociedade comunista, esperamos chegar à sociedade comunista como uma sociedade na qual as atividades humanas e as relações humanas sejam plenas de conteúdo. Se nós queremos alcançar a sociedade comunista como uma sociedade na qual relações e atividades sejam plenas de conteúdo, a educação na sociedade contemporânea também deve ser plena de conteúdo. O trabalho com os conteúdos do conhecimento na escola contemporânea deve ser um trabalho pleno de sentido e não uma atividade uma atividade cujo sentido seja dado por motivos externos ao desenvolvimento humano por meio da aquisição do conhecimento. Eu estava então tratando da questão da alienação e da humanização. Dei uma ênfase à questão da alienação porque havia falado da humanização ao tratar da dialética entre objetivação e apropriação, sem a qual não há desenvolvimento humano, não há humanização. Mas agora devo acrescentar a essa análise que a alienação não é uma espécie de fardo histórico carregado pelo ser humano, ou para usar a linguagem religiosa, a alienação não é uma cruz que o ser humano carrega ao longo da história. A humanização é perdão, a alienação é contraditoriamente também parte do processo de humanização. E essa parte talvez seja uma das mais difíceis de se entender na teoria de Marx sobre a história humana e sobre a sociedade capitalista em particular, né? E vou tentar explicar como que contraditória dialeticamente a alienação se transforma em humanização, analisando a visão de Marx do papel histórico da sociedade capitalista no desenvolvimento humano. Porque Marx não via o capitalismo de forma exclusivamente negativa, unilateralmente negativa, como algumas pessoas às vezes parecem entender. Marx via o capitalismo como uma necessidade histórica. O capitalismo foi importantíssimo para a humanidade porque ele, em primeiro lugar, gerou um desenvolvimento sem precedentes históricos, um desenvolvimento das forças produtivas. Sem o desenvolvimento das forças produtivas gerado pelo capitalismo, o ser humano não teria ultrapassado as formas limitadas e primitivas de existência que até então caracterizavam a vida humana. Por isso que Marx várias vezes criticou as concepções românticas, as críticas românticas ao capitalismo. Aquelas críticas que entendiam que o ser humano, para ser humano, ele deveria retornar a condições de vida pré-capitalista. E hoje em dia ainda existe esse tipo de concepção, né? Visões românticas
no sentido de que o ser humano, para ser realmente humano, para não destruir a natureza, enfim, para ter uma vida que faça sentido, ele deveria se recolher em algo do tipo comunidades naturais, vivendo de maneira bastante simples, abrindo mão de todo o desenvolvimento científico, tecnológico, e que isso seria a verdadeira humanização. E até em suporte a esse tipo de visão, né, difundem-se imagens românticas das formas de organização social que são mais primitivas. Pois bem, Marx nunca alimentou esse tipo de visão. Marx sempre entendeu que a sociedade capitalista produziu um salto no desenvolvimento da humanidade, tanto em termos de desenvolvimento das forças produtivas, como em termos de universalização das relações sociais. Ou melhor, vamos usar uma outra palavra, mundialização das relações sociais. As relações sociais na sociedade capitalista tornaram-se relações em escala mundial. Isso é exaustivamente analisado por Marx. E a gente vê isso na ideologia alemã com muita clareza, a gente vê isso no Manifesto do Partido Comunista, a gente vê isso nos Grundrisse, a gente vê isso no Capital, só para citar algumas obras de Marx. Essa questão da sociedade capitalista mundializando as relações sociais. Isso foi essencial ao desenvolvimento do ser humano, porque por meio disso criaram-se as condições para que o ser humano ultrapassasse as formas de vida limitadas às comunidades locais, as formas de vida limitadas a necessidades imediatas da sobrevivência. Bom, só que o capitalismo criou tudo isso de que maneira? Pela mundialização das relações de mercado, pela mundialização das relações mercantis, em outras palavras, pela mundialização da economia capitalista. O capitalismo nos uniu mundialmente. Mas nos uniu por meio de que laço? Qual é o laço que une a todos os seres humanos? É o valor de troca da mercadoria. É por isso que Marx afirma nos Grundrisse que na sociedade capitalista o ser humano, o indivíduo carrega o poder social no bolso. As relações sociais são carregadas no bolso do indivíduo. Ou seja, é o dinheiro. É o dinheiro que une os indivíduos na sociedade capitalista. Então, se por um lado o capitalismo realizou esse trabalho importantíssimo para a história humana, que foi mundializar as relações sociais, desenvolver as forças produtivas, ele o fez às custas da redução do ser humano a um elo na cadeia das relações econômicas capitalistas. Ele nos uniu pela lógica econômica capitalista. Ele nos uniu pelo valor de troca da mercadoria. Isso transforma-nos, isso nos produz como seres humanos unilaterais. Podemos dizer que, se nas sociedades pré-capitalistas a individualidade humana era uma individualidade limitada, reduzida às circunstâncias locais, na sociedade capitalista, a individualidade humana tornou-se uma individualidade universal, mas na forma de uma universalidade abstrata. Hoje, o ser humano não está mais reduzido à condição de indivíduo local. Ele está na condição de indivíduo universal, mas é uma universalidade abstrata, é uma universalidade unilateral, é uma universalidade que nos reduz a uma única dimensão, a dimensão do valor de troca. Claro,
que eu estou aqui analisando a essência do processo. Claro que eu estou aqui abstraindo das condições concretas de cada ser humano, de cada momento histórico, de cada classe social, de cada grupo dentro da classe social. Se nós analisarmos tudo isso, nós veremos que algumas circunstâncias são mais fortemente alienantes. Algumas atividades e relações sociais são aquelas nas quais o indivíduo se torna mais fortemente unilateral e vazio de conteúdo. Outras atividades e circunstâncias já permitem um certo grau, um relativo grau de superação dessa unilateralidade do ser humano. Mas, de qualquer modo, a tendência essencial da sociedade capitalista é transformar as relações sociais e, portanto, transformar os indivíduos em indivíduos que eu chamaria universais abstratos. A sociedade comunista será, portanto, uma sociedade na qual será superado esse caráter abstrato, porém preservado o caráter de universalidade, preservado e desenvolvido, elevado a um nível superior, alcançando assim a individualidade humana, a forma da individualidade universal concreta. Então, se na sociedade capitalista nós temos uma individualidade universal abstrata, no comunismo nós alcançaremos uma individualidade universal concreta. Poderia dizer que no comunismo, portanto, essa individualidade universal concreta, ela transformará em realidade na vida de todos os seres humanos aquilo que eu chamei de individualidade para si. A individualidade para si, na sociedade contemporânea, é, digamos assim, uma síntese das máximas possibilidades de desenvolvimento da individualidade, mas devemos admitir que essas máximas possibilidades se concretizam raramente na vida das pessoas. A individualidade para si, na sociedade capitalista, é uma exceção. Os movimentos que nos impulsionam em direção a ela na sociedade capitalista são raros e são fruto, no mais das vezes, de muita luta. São frutos de muita luta porque o desenvolvimento da individualidade ocorre nesta sociedade, como tudo que acontece nessa sociedade, a partir da luta de classes. Então, expliquemos agora um pouco brevemente essa questão do em si e do para si na individualidade, do em si e do para si na história do gênero humano. O gênero humano, as relações sociais, as atividades humanas, surgem de início, poderíamos dizer, na forma espontânea, na forma do em si. O ser humano realiza as coisas, mas as realiza a partir do que já existe e as realiza não necessariamente mantendo uma relação de plena consciência com o que está fazendo. Não quero dizer, deixa eu ser claro para não me expressar mal, não estou dizendo que o ser humano seja movido pelo inconsciente. Seria um pressuposto psicanalítico. Estou dizendo que o ser humano, ao realizar atividades conscientes, nem sempre tem uma relação plenamente consciente com a própria atividade que ele está realizando. Aqui é uma distinção entre atividade consciente e relação consciente com atividade. A atividade humana, ela é consciente porque ela é dirigida por fins. Então, se eu digo, eu vou pegar o carro e vou daqui da universidade até a minha casa. Essa é uma atividade consciente, porque ela é dirigida por fins conscientes. Qual é o fim? Qual é o objetivo? Me locomover de um local para outro. As atividades humanas,
na sua grande maioria, são atividades conscientes. O ser humano não age de maneira inconsciente. As atividades humanas são dirigidas por fins conscientes. Pegamos o exemplo do trabalho do operário na fábrica, na sociedade capitalista. É um trabalho alienado? Sim, é um trabalho alienado. Mas é uma atividade consciente? É. Marx mostrou no Capital, naquele capítulo, naquele item sobre o processo de trabalho, ele disse que, aliás, quanto mais alienada for a atividade, isto é, quanto mais a atividade for algo exterior e opressor ao trabalhador, maior deverá ser o seu grau de atenção para realizar a atividade. Ou seja, mais a sua consciência deve estar concentrada para alcançar os objetivos da atividade. Vejam, é atividade consciente, mas ela também é atividade alienada. Qual a diferença entre ter consciência e manter uma relação consciente com a atividade? É que ter consciência é perseguir fins. E manter uma relação consciente com a atividade é estabelecer uma relação entre os fins que estamos perseguindo e as razões pelas quais perseguimos esses fins. Ou seja, usando os termos do Leontiev, é uma relação entre o significado da atividade e o seu sentido. O que nós fazemos e por que nós realizamos aquilo. Essa unidade entre o conteúdo da atividade e as razões pelas quais realizamos essa atividade. Pois bem, mas voltando ao caso, eu estava dizendo que a sociedade capitalista, ela universaliza essas relações sociais vazias de conteúdo, mediadas pelo valor de troca, e ela produz, portanto, essa universalização abstrata da individualidade, não permitindo, na maior parte das vezes, o desenvolvimento da individualidade para si. Quer dizer que, no mais das vezes, as ações humanas e a individualidade humana mantém-se no nível do em si, no nível do espontâneo. Embora, nesta sociedade, o espontâneo confunda-se muitas vezes com o alienado, dado o alto grau de alienação desta sociedade, devo, porém, fazer aqui uma observação de que o em si, o espontâneo, não é sempre e necessariamente alienado. O em si e o espontâneo muitas vezes são necessários à vida humana. Nós não podemos parar para refletir e fundamentar teórica e cientificamente tudo o que fazemos na nossa vida cotidiana. Se assim fosse, isso imobilizaria o nosso dia a dia. Muitas coisas a gente faz de maneira espontânea, ou como alguns dizem, de maneira quase automática. Bem, mas o fato de fazermos coisas muitas vezes espontaneamente pode ser necessário à viabilização da vida humana. O problema começa quando nós nos tornamos incapazes de, digamos, suspender essa espontaneidade, quando se faz necessário suspender essa espontaneidade. Vamos agora dar outro exemplo de processo educativo. As pessoas podem aprender espontaneamente a dominar a língua materna na forma de língua falada. Um casal que está esperando o filho não se prepara para receber o filho indo fazer cursos de como ensinar o seu filho a falar. Esperam a criança nascer e, quando ela nasce, se comunicam com ela.
Os adultos se comunicam com ela, outras crianças se comunicam com ela, e todos nós falamos com a criança, mesmo sabendo que ela não está entendendo o que nós estamos falando. Ou supondo que ela está entendendo, quando na realidade ela não está, ou pelo menos não da maneira como imaginamos que ela esteja entendendo. Então, a aprendizagem da língua materna falada ocorre de maneira espontânea. Não é um processo deliberado, não é um processo em relação ao qual seja preciso, da parte das outras pessoas, manter para com esse processo uma relação consciente. Isso só acontece se surgir algum problema no domínio da língua falada por aquela criança. Agora, essa espontaneidade do domínio da língua, no caso da língua falada, ela deve ser superada a partir do momento em que o indivíduo tenha que usar a língua falada para finalidades mais elevadas e complexas. É o caso da atividade que estamos realizando aqui. Na atividade de discussão filosófica de um assunto, qualquer que ele seja, nós estamos fazendo aqui uma discussão filosófica, o domínio da língua falada não pode ocorrer de forma espontânea. O uso da língua falada não pode ocorrer de forma espontânea. Eu aqui estou usando com vocês a língua falada, tomando um extremo cuidado com as palavras que uso, com a maneira como elaboro o meu pensamento. Inclusive, às vezes me corrijo, começo a falar de um jeito, eu corrijo para ser mais claro, para ser mais preciso na minha formulação. Eu não estou usando de maneira nenhuma, de forma espontânea, a língua falada. Eu estou o tempo todo falando e mantendo uma relação consciente com o que eu imagino que vocês estejam compreendendo daquilo que estou expressando. É um processo bem diferente de uma conversação coloquial, cotidiana, que ocorre espontaneamente. Mas passemos da língua falada para a língua escrita. A aprendizagem da língua escrita na escola, alfabetização. A alfabetização, ao contrário do que afirmam algumas teorias sobre a alfabetização, ela não deve ocorrer de forma espontânea. O domínio da língua escrita deve ser um processo sistemático deliberado desde o início. Claro que ele ocorre de forma mais deliberada por parte do professor. Mas o objetivo é produzir o domínio deliberado e o uso deliberado da língua escrita também pela criança. O uso da língua escrita, o domínio da língua escrita, então, apresenta-se como um salto qualitativo em termos do domínio da língua materna, como um momento nesse processo de passagem do em si ao para si. Então, com esse raciocínio todo, eu procurei dizer que o em si não é necessariamente alienado e alienante, mas quando o sujeito precisa ir além do em si e não vai, ele precisa superar o em si e não supera, porque as circunstâncias sociais não o permitem, aí nós temos sim o fenômeno da alienação. É o caso de quando a educação escolar imita o cotidiano, como tantas teorias pedagógicas contemporâneas o defendem. Defendem uma educação escolar que imite o cotidiano. O cotidiano é predominantemente um conjunto de atividades espontâneas. O cotidiano é o campo da atividade humana no qual prevalece o em si. A atividade educativa escolar, ela deve se caracterizar como uma mediação entre
esse campo da vida humana que é predominantemente em si, e os outros campos, as outras esferas de objetivação do gênero humano, como a ciência, a arte e a filosofia, que já são objetivações do gênero humano que se colocam no plano do para si. Novamente, se faz necessária uma observação. Se eu falei que o em si não é sempre alienante, que o em si não é sinônimo necessariamente de alienação, mas que ele assim se torna quando o ser humano precisa ir além dele e não consegue, o para si também não é sempre sinônimo de não alienação. O para si também pode se mostrar alienado e alienante. Então, se eu afirmei que a filosofia, a ciência e a arte são esferas de objetivação para si do gênero humano, devo acrescentar que, em determinadas circunstâncias histórico-sociais, essas esferas de objetivação para si do gênero humano também podem produzir alienação, tanto quanto o agir espontâneo da vida cotidiana. Então, a superação da alienação é necessária tanto no campo da vida cotidiana como no campo das esferas mais elevadas de objetivação do gênero humano. Mas, como afirmou uma autora na qual eu me baseio na individualidade para si, a Agnes Heller, na fase em que ela ainda era uma autora marxista, ela afirmou que a vida cotidiana, embora não seja necessariamente alienada, é, entre as esferas da vida social, aquela mais favorável à proliferação da alienação, dado o seu grau de pragmatismo e de espontaneidade. Então, a escola trabalhar com a ciência, com a arte, com a filosofia, é sim parte do processo de luta contra a alienação, o que não quer dizer que a escola deva ser ingênua em relação aos conteúdos científicos, artísticos e filosóficos. A pedagogia histórico-crítica defende, sim, a socialização dos conteúdos científicos, artísticos e filosóficos, defende, sim, a apropriação daquilo que de mais desenvolvido a humanidade venha produzindo nesses vários campos, mas ela, de maneira nenhuma, perde em qualquer instante de vista o processo histórico contraditório de desenvolvimento da arte, da ciência e da filosofia. Ou seja, a pedagogia histórico-crítica tem plena consciência de que esses conhecimentos carregam as contradições históricas, carregam as contradições decorrentes da luta de classes e que, portanto, dominá-los é sim fundamental, mas para superar muitas das formas nas quais eles se apresentam na atualidade. Tal superação, porém, só acontecerá ao longo desse processo histórico-social de transformação da sociedade e de superação da sociedade capitalista. Por fim, uma questão que é muito importante em toda essa análise é que às vezes me perguntam: mas essa formação do ser humano mais desenvolvido, ela é uma formação puramente intelectualista? Porque você fala de ciência, de arte, de filosofia, transmissão dos conteúdos pela escola, isso não caracterizaria uma visão puramente intelectualista do ser humano? Não caracterizaria uma visão puramente intelectualista da educação? E também há quem faça essa crítica, essa acusação à pedagogia histórico-crítica, né? Que ela seria uma pedagogia intelectualista. Mais uma vez, estamos diante de uma crítica infundada, de uma crítica que parte de equívocos e atribui esses equívocos à pedagogia histórico-crítica, né? Quando falamos que a socialização do conhecimento é importante é decisiva para o desenvolvimento dos seres humanos, nós não estamos, em primeiro lugar,
reduzindo a vida humana ao processo de conhecimento, reduzindo a formação de um ser humano à aquisição de conhecimento. A aquisição de conhecimento é parte da atividade humana. Portanto, a aquisição de conhecimento é parte da vida humana. E, em segundo lugar, nós não estamos reduzindo o conhecimento aos aspectos puramente intelectuais. Na perspectiva marxista, que é a perspectiva dialética, o conhecimento é uma unidade dos aspectos intelectuais e dos aspectos afetivos. Outro dia eu fui indagado, me fizeram uma pergunta, assim, na semana passada me fizeram uma pergunta, que eu estava insistindo na importância do conhecimento, a escola socializando o conhecimento, e conhecimento na formação de professores, aí me perguntaram, mas nós não teríamos que também mobilizar os sentimentos, trabalhar a dimensão afetiva do ser humano? Isso não é necessário para mobilizar as pessoas para a causa da transformação da sociedade, da superação do capitalismo, para que as pessoas se engajem nesse processo de superação dessa sociedade alienante? Nós não teríamos, então, que atuar, disseram, também no campo afetivo? Minha resposta, que utilizo aqui para esclarecer essa questão do afetivo e do intelectual, foi a seguinte: é claro que é importantíssimo mobilizarmos o afetivo das pessoas. É claro que o afetivo é um aspecto fundamental da vida humana, mas é uma concepção dicotômica que separa afetivo e intelectual, a concepção que acredita que quando nós estamos transmitindo conhecimento, quando nós estamos adquirindo conhecimento, não está sendo mobilizada nossa afetividade, não está sendo trabalhado o nosso mundo dos sentimentos e das emoções. Ao contrário, as emoções e os sentimentos que na sociedade capitalista são fortemente manipulados, manipulados pela mídia, manipulados pela propaganda, manipulados pelos discursos sedutores que estão espalhados pela nossa sociedade e que invadem também a educação, como analisou o professor João Henrique Rosler naquele seu livro Sedução e Alienação no Discurso Construtivista. Então, esses discursos sedutores, essas práticas de manipulação da dimensão emocional do ser humano na sociedade burguesa fazem com que o ser humano não seja sujeito das suas emoções, dos seus sentimentos, assim como ele não é sujeito das suas ações e dos seus pensamentos. Pois bem, para superarmos as formas alienadas de manipulação da dimensão emocional do ser humano, nós precisamos, ao contrário do que afirmam aqueles que dizem que a transmissão de conhecimento é intelectualista, nós devemos exatamente insistir e radicalizar o domínio do pensamento racional, do conhecimento objetivo, o domínio da razão pelos seres humanos. Eu defendo que nós desenvolveremos nossa dimensão emocional, afetiva, nossos sentimentos em direção à superação da alienação à medida em que nós sejamos cada vez mais capazes de compreendermos racionalmente o mundo no qual nós vivemos e compreendermos racionalmente nossa própria vida como indivíduos e a nossa individualidade. Portanto, razão e emoção não se separam. O desenvolvimento da dimensão emocional do ser humano, do sentimento, da dimensão afetiva, não é algo que se oponha à racionalidade, muito pelo contrário. O desenvolvimento da racionalidade é essencial ao desenvolvimento do mundo dos afetos humanos. Eu trabalhei isso
numa participação que tive na semana passada, no primeiro Congresso Internacional sobre a Teoria Histórica e Cultural, na Unesp de Marília, onde trabalhei as relações entre Vygotsky e a psicologia histórica e cultural, que é um trabalho que então já está disponível no YouTube para quem tiver interesse nesse tipo de discussão. Pois bem, e naquela apresentação eu argumentei a partir de um conceito de Hegel, que depois Marx incorporou e também Vygotsky, que é o conceito de astúcia da razão e a importância do domínio pela razão da subjetividade humana. Bom, então, quando a pedagogia histórico-crítica defende a socialização do conhecimento, ela não está de maneira nenhuma se reduzindo a uma das dimensões da vida humana. Ela está, na verdade, entendendo que esse domínio do conhecimento é parte de uma prática social em sua totalidade, prática social essa dirigida por uma perspectiva de transformação da sociedade em direção ao socialismo como transição entre a sociedade capitalista e o comunismo. A socialização do conhecimento pela escola é parte desse processo. O desenvolvimento da individualidade a partir da apropriação do conhecimento é parte desse processo coletivo de transformação da sociedade. E é nessa direção que então tenho procurado, juntamente com os meus orientandos, com companheiros do grupo de pesquisa, de outros grupos de pesquisa, enfim, desse coletivo que é a Pedagogia Histórico-Crítica, tenho procurado dar também minhas contribuições nesse sentido de como, a partir da educação escolar, nós podemos contribuir para o desenvolvimento do ser humano como coletivo e como indivíduo, o desenvolvimento da individualidade, no sentido que Marx caracterizou em suas obras da individualidade livre e universal, que é um dos pontos que eu trato no texto dessa coletânea Pedagogia Histórico-Crítica 30 anos, que é uma crítica que faço a certas interpretações dentro do marxismo que entendem que a perspectiva marxista seria contrária à individualidade. Que para o marxismo, o ser coletivo, ao se desenvolver na sociedade comunista, eliminaria a individualidade. Então, opõe o coletivo ao desenvolvimento da individualidade. E não faltam momentos da obra de Marx, e toda a estrutura do seu pensamento são bastante claros no sentido oposto a esse. No sentido de que, para Marx, na sociedade comunista, o desenvolvimento da individualidade alcançará níveis muito superiores. Mas só alcançará esses níveis superiores a partir da transformação da sociedade. Transformação essa que ocorre, que começa desde já. É por isso que a própria concepção de revolução socialista, como trabalhei na conferência de abertura do STED-BR, do Seminário Nacional do STED-BR, a própria concepção de revolução socialista é a de transformação, sim, da realidade externa aos indivíduos, mas é também e não secundariamente a revolução socialista uma transformação dos indivíduos. Transformar os indivíduos é parte imprescindível do processo de transformação da sociedade. Ora, não há transformação dos indivíduos sem a participação deliberada, sistemática, organizada da educação escolar. E é por essa e outras razões que a pedagogia histórico-crítica defende tão insistentemente que a educação escolar é essencial
a um processo de transformação da sociedade, de superação da sociedade capitalista. Bom, eu acho que me estendi até em demasia, eu creio que nós poderíamos usar um pouco do nosso tempo agora para o debate, para as questões. Bom, então, agradecemos a importante contribuição do professor Milton Duarte na exposição e vamos passar, então, à fase dos debates. E, nesse momento, eu peço, então, ao Zézio que administre o contato com as várias salas e a passagem da solicitação da palavra aos diferentes participantes. Já tinha dado a bomba para o Dermeval, né, para ele estar levando a cabo aí a discussão. Depois, se houver tempo, eu mesmo gostaria de estar fazendo uma intervenção, mas eu acho que o importante é estar abrindo para a participação dos colegas, a começar aí os colegas mais ao sul, pedindo que as observações sejam rápidas, de forma a dar tempo para um giro. Quem quer fazer pergunta? Paralítica, quer fazer pergunta, Paralítica? Isto, Paulino, vai estar indo para você aí, que está mais no extremo sul aí, Cascavel, pedindo que as intervenções sejam rápidas. Ô, Zézio, então, sendo rápido, nós não vamos fazer intervenção. Cadê o Paulinho? Nós estamos... Para com isso, citar o poder de síntese. Não, sem problema. A questão é, nós estamos aí na comemoração dos 40 anos da Unioeste, Campos e Cascavel. Então, também não pude acompanhar toda a exposição do professor Milton, mas queria parabenizá-lo pela parte que eu pude estar presente, parabenizá-lo pela exposição. Mas nós não temos nenhuma questão específica para colocar nesse momento. Obrigado. Então, eu queria então mandar meu abraço aos colegas aí da Unioeste, ao professor Paulino, e agradecer pela participação. Então, cá. Então, vamos em seguida para Ponta Grossa. A Vera e os colegas que estão aí na UEPG. Olá, Zézio. Primeiramente, quero parabenizar o professor Milton pela exposição. Acho que foi muito importante, interessante. E nós também não temos, nesse momento, nenhuma questão. Passamos, né, para a instituição seguinte. Opa, um abraço a você. A coisa está rápida hoje, hein? Ninguém está falando questão, Zézio. Nem Paulino falou. Curitiba, Maria de Fátima, UTP. Eu vou repetir, Maria de Fátima, a questão, porque como está com esse problema técnico do som, eu estou com um pouco de receio de não ter compreendido corretamente. Então, eu repetirei a questão. Se tiver correto o meu entendimento, passarei então a respondê-la. Você formula então, se entendi corretamente, a seguinte questão. No campo do marxismo, estudiosos da obra de Lukács e de Gramsci têm formulado algumas críticas à pedagogia histórico-crítica por conta da concepção que essa pedagogia defende acerca do trabalho educativo? É isso mesmo. É isso mesmo, Milton Duarte. Tá bem. Sem dúvida, tem havido essa polêmica, tem havido essa discussão e me permito, então, aproveitar a oportunidade para divulgar o livro que eu e o professor Demerval Saviani estamos lançando, intitulado A Pedagogia Histórico-Crítica e a Luta de Classes na Educação Escolar. Nesse livro, em vários dos textos, tratamos exatamente de questões relativas a essa e outras polêmicas que têm se apresentado
em relação à pedagogia histórico-crítica, então procuramos, nos textos reunidos naquele livro, esclarecer uma série de aspectos relativos a essas polêmicas, né? Mas, respondendo de forma breve a sua questão, não ficando só na indicação de leitura, eu diria que a questão do trabalho educativo, ela tem, por vezes, sido alvo de críticas, no meu entender, a partir de concepções que reduzem a categoria marxista de trabalho à produção estritamente de bens materiais, ou seja, a transformação da materialidade natural em materialidade social, destacando essa forma, sem dúvida, fundamental de atividade humana, fundamental de trabalho, das outras formas de trabalho que dessa se desdobram historicamente. A pedagogia histórico-crítica não perdeu nunca de vista, desde os primeiros trabalhos do professor Saviani, isso é muito claro, nunca perdeu de vista as especificidades, as diferenças entre a atividade transformadora propriamente material e a atividade transformadora que atua no campo da produção intelectual, da produção não material dos seres humanos. Então, o conceito de trabalho educativo, de maneira nenhuma, é um conceito que perde de vista as especificidades das várias formas de trabalho, muito pelo contrário. O conceito de trabalho educativo, ele nasce na teorização do professor Saviani, ele é desenvolvido na teorização de toda a pedagogia histórico-crítica, exatamente como parte de um esforço para caracterizarmos aquilo que é específico à educação escolar, ou seja, também contribuímos indiretamente para a caracterização daquilo que é específico a outras formas de atividade humana. Então, não se trata de maneira nenhuma de perder de vista as especificidades, as diferenças entre as várias formas de trabalho. Acrescento a essa minha breve resposta, e por ser breve não esgota todos os aspectos, mas acrescento a essa breve resposta um aspecto aí que fica muitas vezes implícito, não devidamente trabalhado nessa discussão, que é a questão da transformação revolucionária da sociedade. Nessa discussão, por vezes, me parece que alguns autores tendem a considerar que a transformação revolucionária da sociedade, a superação da sociedade capitalista, deverá acontecer pela via da transformação quase que exclusiva do trabalho nas suas formas materiais. Como se, então, a transformação das formas não materiais de produção humana fosse uma mera consequência passiva da transformação do trabalho nas suas formas mais imediatamente materiais. Ora, essa é uma visão, no meu entender, muito pouco marxista. E aí eu retomo aquelas considerações que fiz ao início sobre o materialismo. Eu diria que essa visão está mais próxima de um materialismo não dialético, de um materialismo não histórico, de um materialismo mecanicista. Porque se nós abordarmos a realidade humana de maneira materialista, histórica e dialética, nós não deixaremos de perceber que num processo de transformação revolucionária da sociedade, superando-se o capitalismo, a participação a transformação das atividades de produção não material será tão importante quanto ela é tão importante quanto a transformação do trabalho nas suas formas mais imediatamente materiais. Obrigada, Milton Duarte. Eu que agradeço pela questão, Maria de Fátima, e um abraço a todos aí.
principalmente para você. Ok. Antes de, antes de virmos aqui para nossa, para o nosso estado e para a nossa sala, vamos dar um pulo lá na copa, antes que caia a conexão. Alguém, algum dos doutorandos que estão aí na UFO? Professor? Oi. Está tudo bem? Bem o sinal? Tudo bem, perfeitamente bem. Semana que vem estarei aí. Se Deus quiser, vamos nos aguardando. Como a aula será em seminário, nós mantemos a nossa aula no horário. Isso quer dizer o quê? 9 horas. Ok. Então, passo aí as questões e as questões de vocês. Bom, bom dia a todos. Né? Nossa pergunta é parte do princípio que o professor colocava da questão do acesso ao conhecimento, da importância disso, que nós não queremos assim. Nós temos claro da importância desse acesso ao conhecimento e que os conteúdos são a forma acessível a esse conhecimento no espaço escolar. A questão que eu gostaria que o senhor colocasse para nós um pouco mais é sobre a escolha desses conteúdos, né? Também acho bom esclarecer que nós aqui estamos tendo acesso a essa pedagogia, a esses conhecimentos, a essas leituras muito recentemente, né? Então as dúvidas ainda são dúvidas primárias, mas eu gostaria que a gente pudesse ter a oportunidade de ouvi-lo falar um pouco sobre as escolhas dos conteúdos que compõem hoje, né, o conhecimento, que aquele que vai ser gerado a partir da educação escolar. Por favor. Tem mais uma pergunta aqui do colega. Professor, o senhor quer aproveitar e fazer no bloco? É, pode ser. Obrigada. Bom dia, professor Jesus, professor Hilton. Eu sou Agnaldo, professor aqui da UFOPA. Ah, desculpa. E a minha pergunta é sobre o comentário que o professor Newton Duarte faz na obra Sociedade do Conhecimento, Sociedade das Ilusões, onde ele vai discutir a psicologia da arte do Vygotsky, e o Vygotsky afirma que há formas de artes superiores, né, e formas de artes menos elaboradas. E aí o professor faz um comentário em relação ao relativismo, dentro inclusive do processo educacional, que hoje considera que não há conhecimentos superiores ou inferiores, mas apenas conhecimentos diferentes, né? Então eu gostaria que o senhor comentasse um pouco essa ideia do relativismo, o impacto do relativismo na educação, e fizesse uma relação, se eu estou certo, com uma leitura que foi feita do construtivismo, entendendo ele como um relativismo onde o processo educacional se centra muito mais na forma do que no conteúdo. Então, como que os teóricos da pedagogia histórico-crítica veem essas discussões? Obrigado. As duas questões são tem mais uma. Ok. Bom dia a todos. Sou a professora Lili. E também sobre o texto Sociedade do Conhecimento, Sociedade das Ilusões, né? Um texto muito instigador, né? Em relação ao primeiro capítulo, eu confesso que eu fiquei num dilema em relação ao meu objeto de estudo, né? Quando o professor fala em relação às ilusões, né? Então eu penso, eu gostaria de perguntar como o meu objeto de estudo é na área da surdez. Eu até brinquei aqui com os colegas, será que eu estou vivendo numa ilusão? Então eu queria saber, em relação ao professor Duarte, como é que a gente pode trabalhar essas questões específicas, né, dentro das concepções do materialismo histórico dialético, né, sem cair nesse relativismo, né, sem cair nessas questões muito particulares, né, perdendo de vista a questão da totalidade. Outra questão é a questão do trabalho. Será que essa, eu pergunto, se a categoria trabalho e a questão das lutas de classes,
ela daria conta de analisar, investigar essas questões particulares, como no caso as questões relativas à educação, as diferenças, educação especial, educação de surdos. Então, ela daria conta dessas questões culturais? Se sim, como? Né? Para eu sair um pouco desse dilema aqui de como trabalhar essa perspectiva materialista histórico-dialético nas questões particulares de investigação. Ok? Ok. Obrigada. Bom, eu tentarei responder as várias questões que vocês formularam, mas se eu me esquecer de algum aspecto, se eu deixar algum aspecto de lado, não der a atenção necessária, por favor, insistam, retomem a questão, porque vocês formularam questões muito importantes e eu quero dar o tratamento adequado que elas merecem, mas estou com receio, não tomei notas, porque estou com receio de deixar passar alguma delas. Bom, vamos começar pela primeira, que foi a questão da seleção dos conteúdos, da escolha dos conteúdos, né? E se bem que as outras também retomam a discussão sobre o relativismo. Então, de certa maneira, respondendo a primeira, já abordarei alguns aspectos formulados nas outras questões. Mas sobre a escolha dos conteúdos, essa é uma questão muito importante e eu penso que é um campo no qual nós que trabalhamos com a pedagogia histórico-crítica devemos dedicar mais esforços nos nossos próximos trabalhos. É um campo de grande importância e que merece que aprofundemos as discussões. Então, primeira parte da minha resposta. A seleção, a escolha dos conteúdos a serem ensinados na escola, na sociedade contemporânea, é um dos terrenos nos quais se manifesta com maior visibilidade a luta de classes. A luta de classes se manifesta nesse terreno de várias maneiras. Uma das maneiras é a de limitar os conteúdos escolares, particularmente os conteúdos escolares da escola pública, da escola destinada aos filhos da classe trabalhadora, limitar esses conteúdos àquilo que venha a atender de maneira imediata às necessidades da vida cotidiana. Ou seja, limitar os conteúdos escolares a um mínimo. Limitar os conteúdos escolares àquilo que possibilite a reprodução da força de trabalho. Então, nós que defendemos a pedagogia histórico-crítica, que trabalhamos na perspectiva de superação da alienação produzida pela sociedade capitalista, devemos lutar para que os conteúdos escolares sejam definidos por uma perspectiva oposta a essa de limitação deles às necessidades cotidianas. Que a escola trabalhe com os conteúdos nas suas formas mais ricas e desenvolvidas e que a escola tenha por perspectiva exatamente trabalhar esses conteúdos para eles desenvolverem a concepção de mundo. Eu acho que um conceito que tem sido pouco explorado e que merece mais atenção da nossa parte na discussão sobre a relevância do conhecimento na formação do ser humano é o conceito de concepção de mundo. E vou dar um exemplo, né? As pessoas muitas vezes indagam, mas para que certo conteúdo serve? Qual é a utilidade desse conteúdo? Ou outros dizem assim, há educadores brasileiros que dizem assim, bom, o conteúdo na escola, se ele não for útil, ele deve ser prazeroso. Então, ou ele deve ser útil ou ele é prazeroso. Bom, pois eu tenho insistido que se nós limitarmos a esse critério a seleção dos conteúdos escolares, né, nós reduziremos ao mínimo os conteúdos escolares, porque, na verdade,
eu diria, eu até arriscaria aqui uma hipótese, a maior parte dos conteúdos escolares verdadeiramente relevantes não são nem úteis, nem prazerosos. Vamos dar um exemplo, que eu tenho repetido esse exemplo nas palestras, e me desculpem se eu tenho sido um pouco repetitivo, mas é que eu acho um ótimo exemplo esse. A humanidade, muito recentemente, ou seja, apenas alguns séculos atrás, e quando eu falo muito recentemente em termos históricos, é claro, muito recentemente é que a humanidade descobriu que o Sol não gira em torno da Terra. Em termos históricos, até bem recentemente, os seres humanos imaginavam, acreditavam que o Sol girasse em volta à Terra, que a Terra estivesse no centro do universo e o Sol girasse em torno da Terra. A ciência, então, possibilitou o conhecimento de que o Sol não gira em torno da Terra, de que a Terra que gira em torno ao seu próprio eixo, e isso produz em nós a ilusão, a percepção de que o Sol estaria se movimentando à nossa volta. Bem, esse conhecimento produzido pela ciência, conhecimento fundamental, ele alterou a concepção de mundo. E por alterar a concepção de mundo, houve quem fosse para a fogueira, houve quem morresse por causa desse conhecimento, porque por meio desse conhecimento contrariou uma concepção de mundo que era dominante, que era hegemônica num determinado momento histórico, que era a concepção religiosa. Então, quando se defendeu que o Sol não gira em torno da Terra, chegou-se à conclusão que a Terra não está no centro do universo. Chegou-se à conclusão que o ser humano não está no centro do universo. E aí que a coisa pegou, porque chegaram à conclusão, se o ser humano não está no centro do universo, mas espera aí, não disseram que o ser humano era obra divina? Como é que a obra divina não está no centro do universo? Então, isso colocou em questão crenças, convicções, uma concepção de mundo. É um conhecimento que é útil? Não. No dia a dia, esse conhecimento não é útil. Qual é a utilidade para nós no dia a dia, no cotidiano, de sabermos que o Sol não se movimenta em torno da Terra? Suponha que você vai procurar uma casa para alugar, mas você quer uma casa, um apartamento, mas você não quer que pegue o sol da tarde, porque fica muito quente. Aí você chega e pergunta para o corretor, para onde que vai o sol aqui na parte da tarde? Para que lado? Aí ele fala, vai para o lado de lá, então vai ficar muito quente, eu não quero alugar esse apartamento, não. Veja, essa informação está cientificamente errada, porque o Sol não vai nem para um lado nem para o outro, para o outro. É a Terra que está se movimentando, está girando em torno ao seu eixo. Mas para as finalidades pragmáticas do cotidiano, essa informação é suficiente, esse raciocínio é suficiente, embora esteja cientificamente errado. A informação científica, o conhecimento científico correto de que a Terra gira em torno ao seu próprio eixo, não tem utilidade nessa situação cotidiana. Agora, e também aprender esse conhecimento pode não ser prazeroso. Ao contrário, pode ser desprazeroso porque pode abalar crenças. E abalar crenças nunca é prazeroso. Abalar crenças sempre é um processo doloroso. Então não é um conhecimento prazeroso, não é um conhecimento útil, mas é extremamente importante para a formação da concepção de mundo. Ora, a escola deve trabalhar os conteúdos escolares, os conhecimentos que exatamente produzam nos indivíduos o desenvolvimento da visão de mundo, da concepção de mundo, aprofundando o conhecimento objetivo da realidade,
Ou seja, quanto mais objetivamente nós conhecemos a realidade, melhor nós poderemos conduzir nossas ações individuais e coletivas de transformação dessa realidade. E deve ser um conhecimento que também aprofunde nosso conhecimento do que é o ser humano, que transforme nossas concepções acerca do ser humano. Em outras palavras, aquilo que de mais avançado, de mais rico, o conhecimento clássico produzido pela humanidade. Pensemos, por exemplo, nas artes. E aí veio a pergunta sobre a questão, já vou ligar com a questão sobre o relativismo na arte, né, sobre o relativismo na questão dos conteúdos escolares. O relativismo, ele tornou-se tão difundido, ele tornou-se tão senso comum nos meios educacionais, nos meios acadêmicos, que as pessoas evitam usar a palavra verdade, que as pessoas evitam falar em conhecimento objetivo, que as pessoas evitam dizer que há conhecimento mais desenvolvido do que outro. Pois bem, a pedagogia histórico-crítica não compartilha dessas pedagogias, dessas concepções. Não quer dizer que a pedagogia histórico-crítica não tenha em vista a historicidade do conhecimento. Conhecimento é histórico. Se ele é histórico, ele pode ser superado, ele pode ser refutado, ele pode ser, enfim, aperfeiçoado. O conhecimento está sempre em transformação. Como está em transformação a atividade humana, como está em transformação a realidade social, como está em transformação a natureza. Então, o conhecimento avança, mas ele avança num processo de lutas, ele avança por contradições, ele avança por superações. O movimento do conhecimento ao longo da história é um movimento complexo, mas essa complexidade não impede ao marxismo e não impede a pedagogia histórico-crítica de afirmarem que sim, há formas de conhecermos a realidade que nos permitem conhecermos essa realidade de maneira mais objetiva e, portanto, mais verdadeira. Há sim conhecimentos que são mais desenvolvidos que outros. E isso vale para as ciências, isso vale para a filosofia e isso vale também para a arte. É claro que cada um desses campos tem suas características. É claro que a arte não pode ser avaliada com os mesmos parâmetros que avaliamos uma teoria científica, mas que há formas de produção artística mais desenvolvidas e mais ricas, isso todos os clássicos do marxismo o admitiram. Todos os clássicos do marxismo partiram dessa premissa. E, então, quando nós pensamos nos conteúdos da educação escolar, nós devemos sim combater as concepções relativistas. O relativismo cultural que se, vamos dizer, organiza em termos educacionais na forma da defesa do multiculturalismo, esse relativismo não interessa a classe trabalhadora. Esse relativismo não contribui para o enriquecimento da escola pública. A escola pública será uma instituição que realmente contribuirá para a superação da sociedade capitalista se ela socializar o conhecimento nas suas formas mais ricas, mais desenvolvidas. Eu sei que essa minha resposta não esclarece inteiramente a pergunta, que até a professora que fez a pergunta disse: nós estamos ainda num processo de início de domínio dessa pedagogia e são questões muito básicas. Não, essas questões, elas podem ser básicas no sentido que são fundamentais, mas não são básicas no sentido de que sejam questões de alguém que não conheça. Pelo contrário, né? Todos nós que trabalhamos com educação, com a pedagogia histórico-crítica, temos a questão da escolha dos conteúdos escolares, uma questão essencial, que está longe de ter sido plenamente respondida.
Agora, eu tenho insistido. Nós podemos debater, nós podemos divergir, nós podemos polemizar quando estamos analisando o que ensinar das ciências, o que ensinar das artes, o que ensinar da filosofia. Mas não podemos abrir mão do princípio de que a anatomia humana é uma chave para a anatomia do macaco, isto é, o mais desenvolvido é uma chave para compreendermos e dominarmos o menos desenvolvido. Não podemos ceder ao canto de sereia do relativismo, porque o canto de sereia do relativismo esvazia a escola. O canto de sereia do relativismo mantém o conhecimento nas suas formas mais desenvolvidas nas mãos da burguesia e dos intelectuais a serviço da burguesia. Então, essa é a forma como eu responderia, vamos dizer, numa primeira aproximação a essa questão. A proposta da pergunta sobre a arte, me permitam também, então, sugerir outra leitura. Como é uma disciplina de pós-graduação, eu fico à vontade para sugerir bastante leitura, me perdoem se eu me exceder um pouco nisso. É uma coletânea de textos meus e da professora Sandra Della Fonte, Arte, Conhecimento e Paixão na Formação Humana. Arte, Conhecimento e Paixão na Formação Humana, 7 ensaios de pedagogia histórico-crítica. Essas questões que acabei aqui de discutir sobre relativismo, conteúdos escolares, etc., nós procuramos contribuir para essas discussões nos artigos que compõem essa coletânea. A pergunta sobre o materialismo histórico dialético, a análise da luta de classes e o estudo, a investigação e até a atuação em questões específicas no campo educacional, como no caso da educação de pessoas surdas, de pessoas com surdez. Muito bem. O marxismo, a perspectiva do materialismo histórico dialético na educação e na pesquisa em educação, de maneira nenhuma se opõe ao estudo, à investigação e à atuação em relação a questões específicas da educação. O trabalho com pessoas surdas, ele não se opõe à perspectiva do marxismo e à perspectiva da pedagogia histórico-crítica. Muito pelo contrário, se nós defendemos a socialização do conhecimento, se nós defendemos que todos devem ter acesso ao conhecimento, é preciso, então, organizar os recursos e as práticas educativas que sejam adequadas a que as pessoas com alguma deficiência, seja ela auditiva, visual, física, enfim, qualquer forma de deficiência, que a deficiência seja superada em termos do processo de acesso ao conhecimento pelas condições que a educação ofereça às pessoas. Então, as pesquisas sobre a educação de surdos, elas são pesquisas essenciais, elas são importantes, desde que feitas na perspectiva da socialização do conhecimento nas suas formas mais desenvolvidas. Porque se forem pesquisas feitas na perspectiva do relativismo cultural, eu, por exemplo, já tive acesso a concepções defendidas no campo da educação de surdos e da vida dos surdos, que defendem que o surdo tem uma cultura própria. E que os surdos, há quem radicalize tanto isso, que defenda a existência de comunidades dos surdos, até de cidades dos surdos, e que o surdo tem uma cultura própria, e que ensinar a cultura do falante é impor a cultura do falante ao surdo. Ou seja, é o relativismo cultural, é o multiculturalismo, é o pós-modernismo transportado para o campo da educação dos surdos. Aí,
eu sou totalmente contra. Aí eu entendo que isso não contribuirá para o desenvolvimento da pessoa com surdez. Agora, na perspectiva da socialização do conhecimento, não há nenhuma contradição, não há nenhuma incompatibilidade com a perspectiva do materialismo histórico dialético. E aí a professora me perguntou, bom, como que o materialismo histórico dialético pode contribuir com essas pesquisas? Ele pode contribuir em todos os aspectos, porque uma análise materialista, histórica e dialética da situação social do surdo e da educação do surdo, ela sim pode permitir organizarmos a educação do surdo de uma forma que dê um salto nessa educação. Vygotsky, ele tem num dos volumes das obras escolhidas do Vygotsky, aborda exatamente a educação de pessoas com deficiência. E Vygotsky, numa certa altura daqueles textos, ele diz assim, que a transformação da sociedade, a organização da sociedade em bases socialistas e, portanto, a organização da educação também em bases socialistas, permitiria realizar aquilo que na Bíblia aparece como um milagre, como milagres, ou seja, as pessoas verem, as pessoas ouvirem, as pessoas andarem na Bíblia é um milagre. Pois Vygotsky diz, esse milagre será realizado, na verdade, pela atividade social, pela reorganização da sociedade e da educação. Então, o marxismo tem tudo a contribuir para os estudos sobre a educação dos surdos. Eu não sei se eu deixei algum aspecto aí das perguntas de lado, eu tentei fazer uma síntese da conta de tudo. Bem, Nilton, não sei se você já abordou tudo, eu acho que sim. Podemos passar para uma fala ou para intervenções coletivas. Unesp em sequência, Unesp de Bauru, aí com a Marília, e depois a nossa sala aqui. Bom dia a todos. Nilton, é sempre um prazer enorme ouvi-lo. E eu queria levantar uma questão bem simples e rápida, até pelo adiantado da hora, mas que é muito importante para nós da educação ambiental, né? Que esse grupo é quase todo da educação ambiental. É o conceito de superação no materialismo histórico dialético. Você traz várias vezes na sua fala, né, que o desenvolvimento da sociedade capitalista produziu um salto no desenvolvimento da humanidade, mas é preciso superar a sociedade capitalista, é preciso superar a alienação. Enfim, isso para a educação ambiental é fundamental entender o conceito de superação, para não correr o risco que você mesmo fala da volta ao passado. Sim, sim. Acho que é isso. Tá. Essa também é uma questão essencial. E eu diria que é essencial não só para a educação ambiental, né? Na verdade, ela é essencial para a própria perspectiva que nós temos de socialismo, de comunismo, de irmos além do capitalismo. Agora, sem dúvida que a educação ambiental, para ela ter sentido na perspectiva da pedagogia histórico-crítica, ela precisa se desvencilhar de toda uma infiltração ideológica aí muito forte em termos de discussões que apontam para retrocessos históricos, de discussões que limitam a questão ambiental a ações individuais, de discussões que acabam endossando ideologicamente, por exemplo, a ideologia do desenvolvimento sustentável, etc. Então, sem dúvida, essa questão da superação, o que entendamos por superação da sociedade capitalista, é fundamental nesse sentido. É claro que a sociedade capitalista, quando eu disse que ela desenvolveu as forças produtivas, e ela de fato as desenvolveu,
eu não quis dizer com isso que esse desenvolvimento das forças produtivas não tenha gerado enormes problemas. E isso não foi uma descoberta dos ambientalistas do século XX. Isso está nos textos de Marx e de Engels. Né? Os textos de Marx e de Engels já mostravam que o domínio da natureza pelo ser humano também tem muitas vezes a contrapartida das consequências negativas desse domínio e que o ser humano muitas vezes só se dá conta dessas consequências negativas a posteriori, e aí ele tem que correr atrás de corrigir os equívocos que cometeu. Então, a superação da sociedade capitalista, uma superação que incorpore as conquistas dessa sociedade, será também, entre outras coisas, uma profunda transformação na maneira como a sociedade se organiza para produzir a materialidade essencial à vida humana. Mas não uma transformação que retroceda, uma transformação que avance, uma transformação que permita mantermos as conquistas científicas, tecnológicas, materiais, mas produzindo o necessário a uma vida humana rica, de maneira a não destruirmos o meio ambiente, de uma maneira a não inviabilizarmos a vida no nosso planeta, como é o que está fazendo a sociedade capitalista. Uma transformação radical das forças produtivas. Mas como eu disse na palestra de abertura do Seminário Nacional do STED-BR, essa transformação radical das forças produtivas, ela não acontecerá por abandono do existente, ela acontecerá pela apropriação do existente, porém, colocando tudo isso numa outra lógica, que não será a lógica do capital, será a lógica de desenvolvimento da humanidade. Quando a gente coloca a produção a serviço do desenvolvimento da humanidade, quando essa produção não está mais a serviço da lógica do capital, nesse processo, né, o tipo de tecnologia que a gente usa para produzir, a maneira como a gente organiza o trabalho para produzir, a quantidade, o que nós produzimos, tudo isso se modifica. Porque nós sabemos muito bem o quanto na sociedade capitalista contemporânea é desperdiçado de matéria-prima, de energia, de trabalho humano, e quantas formas destrutivas, altamente destrutivas de produção são desnecessárias do ponto de vista do desenvolvimento humano. Friso a palavra desenvolvimento, não estou falando só em sobrevivência, como alguns falam, desenvolvimento humano. Desenvolvimento não é o que o capitalismo da atualidade está produzindo. O que o capitalismo da atualidade está produzindo é a multiplicação de mercadorias numa escala absolutamente irracional, numa escala destrutiva, e não só multiplicação, como a produção de mercadorias que não contribuem para o enriquecimento da humanidade. E não é só desperdício de matéria-prima, de energia, recursos naturais, não é só a relação depredatória que o capitalismo mantém com o meio ambiente, é também, e é parte de tudo isso, desperdício do trabalho humano. Quanto trabalho humano jogado fora? Quanto trabalho humano que poderia ser feito, canalizado para o bem-estar da humanidade em geral, para o desenvolvimento de todos? Então, esse processo de superação do capitalismo e construção de uma sociedade realmente superior, que só pode ser a sociedade comunista, esse processo, ele criará, ele desenvolverá forças produtivas que talvez hoje nós não sejamos capazes de imaginar. Mas esse processo de criação de algo absolutamente novo e superior,
não acontecerá sem a apropriação do que já existe, seja em termos de conhecimentos científicos, seja em termos de tecnologia, seja em termos de formas de organização das ações humanas coletivas. Respondia a questão? Sim. Com certeza. Tá bom. Bem, vamos abrir para a sala aqui. Então, Marcão lá atrás, você aqui. Bom, tentarei ser breve lendo a minha pergunta. O contexto da década de 1980 foi um contexto de emergência do que Sabino classificou como pedagogias da contra-hegemonia. Pedagogia da educação popular, pedagogia da prática, pedagogia crítico-social dos conteúdos, além da própria pedagogia histórico-crítica. Ao analisarmos os textos de um dos grandes representantes da pedagogia e educação popular, Moacir Gadotti... Lê mais devagar. Perdão. Falei do contexto da emergência das pedagogias da contra-hegemonia. Sim. Entre elas, a pedagogia da educação popular. Ao analisar os textos do Moacir Gadotti, sobretudo dos anos 80, educação e compromisso e uma só educação para todos, fundamentam-se em autores de esquerda, como Florestan Fernandes, Bárbara Freitag, Aníbal Ponce, Brávimas, Linders, sem falar de Lenin, Gramsci, Lukács, Bistrack e o próprio Marx. Ainda que Gadotti se referisse a esses autores, polemizava com a pedagogia histórico-crítica, sobretudo discordando dos apontamentos realizados em educação, senso comum à consciência filosófica e escola e democracia, secundarizando a importância da consciência filosófica, exaltando a consciência de classe. Analisando o Escola e Democracia, Severo Gadotti, na busca de isolar a substância própria do ato educativo, a especificidade, Saviani acaba por negar a luta de classes na educação, instaurando como pressuposto do pedagógico o não antagônico e do político o antagônico. O local da luta de classes estaria longe dela, quando muito militante político que, por infelicidade, fosse professor, deveria, ao entrar na escola, esconder seus antagonismos de classe debaixo de um guarda-pó cândido e apresentar-se puro diante de seus alunos, neutro, a serviço dos interesses do educando, para o bem do outro. Conclui Gadotti que o saber de natureza técnica não é o que interessa aos trabalhadores, mas sua formação para o comando. Propondo-se como tarefa para a escola da transição a preparação das massas para o exercício do poder. Nos anos de 1990, o autor publicou sua Escola Cidadã, obra em que o conflito de classe dá lugar à prática cidadã e às iniciativas comunitárias, ou seja, ocorre uma adequação de suas teses de preparação das massas para o exercício do poder, em uma versão light, funcional à aplicação das reformas liberais, ainda que o mesmo autor afirma o contrário. Assevera Gadotti, trata-se de formar para e pela cidadania, para a gestação de um novo espaço público, não estatal, uma esfera pública cidadã, como diz Habermas, que leve a sociedade a ter voz ativa na formulação das políticas públicas e assim possa participar da mudança do Estado que temos para a criação de um novo Estado, radicalmente democrático. Não se pode mudar a escola de hoje sem uma nova concepção de Estado. Quanto à relação com o conhecimento, mantém-se a contraposição de Gadotti à pedagogia histórico-crítica, atualizando-se suas proposições ao contexto da sociedade da informação. Aí, devolvendo a provocação que Gadotti fez nos anos 80, guardando-se as devidas proporções, poderíamos dizer que Gadotti transitou de uma espécie de socialismo utópico, pedagogia da educação popular, a um liberalismo utópico, com sua crença em um novo mundo possível, cuja expressão pedagógica seria pedagogia cidadã. Quais são os desafios postos à pedagogia histórico-crítica nesse contexto de transição que se expressa na obra de Gadotti? Bom dia, professor. Primeiro, eu gostaria de agradecer pela exposição.
E a minha pergunta é sobre o processo de ensino e aprendizagem. A partir do que o senhor explicou, a importância de oferecer ao aluno os conhecimentos, vamos dizer assim, de alta capacidade, eu gostaria de saber como fica o papel do professor nessa interface entre o conhecimento e o aluno. Se o professor, ele passaria a ser visto como um mero transmissor desse conhecimento. Ok. Na sua exposição e no livro Pedagogia e História Política, 30 anos, no primeiro capítulo, você falou que gostaria de contrapor as ideias de educação no início do século XXI. E a referência para uma educação contemporânea deve ser a formação de seres humanos na sociedade comunista. E apresentou uma defesa da aplicabilidade da pedagogia histórico-crítica para a sociedade contemporânea. Partiu também da premissa de que a pedagogia histórico-crítica exige, por parte de quem a ela se alinha, um posicionamento explícito perante a luta de classes, né? E, portanto, perante a luta entre o capitalismo e o comunismo. Entre o capitalismo e o comunismo existe na fase de transição socialismo. Assim, para trabalhar com a pedagogia histórico-crítica, teríamos que superar a individualidade pedagógica de experiências isoladas, construirmos uma prática pedagógica coletivamente com olhar sobre a realidade com base na pedagogia histórico-crítica, de alternativas contra-hegemônicas, socializar esses saberes, formando educadores com uma identidade histórico-social na pedagogia histórico-crítica. Bom dia, professor Newton. Bom dia. Também parabenizar pela exposição. A minha pergunta, ela pretende ser curta. Qual é o papel do senso comum nesse processo de aquisição do conhecimento elaborado? E tentando, talvez, não sei se está correta a minha distinção, o senso comum trazido pelo aluno comum do cotidiano. Mas tem uma outra reivindicação que os colegas colocaram, de alguma forma também, que é dessa cultura popular, que, por exemplo, na arte se expressa como a arte popular, ou a arte regional, de alguma forma, que eles têm contato e levam e trazem, então está na vida deles. Como isso é mobilizado no processo de aquisição do conhecimento elaborado? Como isso é tratado ou não? Antes de passar a palavra para você, eu recebi aqui pelo e-mail três perguntas, que é da Joyce, uma da Joyce, que te coloca o seguinte. No decorrer da década de 80 e início dos anos 90, tivemos vasta produção acadêmica voltada à pedagogia histórico-crítica e um forte grupo de educadores envolvidos pelas questões críticas sobre a educação no Brasil. Assistimos em seguida a um certo retrocesso deste processo nos anos 90, influenciado pelas pedagogias do aprender, etc, etc, etc. Em um de seus textos, o senhor inclusive reporta-se à postura ora assumida pelo professor Libânio, por exemplo. Presenciei a fala de um destes educadores recentemente que declarou: "Não acredito na socialização do saber, pois nos parece que o saber está pronto e só nos falta socializar." Neste contexto, como aprender dialeticamente tal processo, uma vez que nos parecia que tais educadores haviam efetivamente se apropriado dos fundamentos marxistas no campo educacional? A outra questão vem da Elaine, que é da Unesp de Bauru e está lá em Brasília assistindo pelo streaming. Ela te parabeniza pela aula e pergunta: como vem se dando a superação das lutas de classe no ambiente escolar e como nós docentes podemos atuar na sociedade para superar a escolha dos conteúdos estabelecidos pelo sistema capitalista, já que a cada dia observamos a alienação da profissão docente e a proletarização, suponho que a proletarização do próprio trabalho docente, e da Cristiane Ramos Haddad,
que é da Tuiuti do Paraná, que te pergunta o seguinte: há uma tendência na professores a supervalorizar o saber prático e a desvalorizar o saber teórico. Gostaria que você discorresse sobre esta questão, já que na perspectiva da pedagogia histórico-crítica, entendemos que na formação do professor, a teoria e a prática são elementos indissociáveis. Eu mandei essas questões também para você por e-mail, para que possa estar entrando em contato com ela. Ok? E a palavra para com você novamente. Já então, você ter me repassado os e-mails, que eu ia pedir exatamente isso, que me repassasse para que depois eu possa responder a essas questões com uma atenção maior. Tentarei aqui abordar esse leque de questões, todas importantes, que foram formuladas. Tentarei abordar numa síntese, assim, de uma maneira mais resumida, porque o horário já está um tanto avançado. Eu, por mim, continuaria a tarde toda aqui conversando com vocês diante da riqueza das questões, mas vamos então tentar sintetizar as respostas, né? Vou começar por um aspecto aí que a resposta é bem breve. Quando a pessoa disse que assistiu uma palestra de alguém que diz que agora não defende mais a socialização, não acredita na socialização do conhecimento, porque o conhecimento não está pronto, já acabado para ser socializado. Bom, a resposta é bem simples a essa questão. Se esse raciocínio fosse correto, então nós deveríamos abrir mão do socialismo, porque o socialismo é a socialização dos meios de produção. Ora, os meios de produção não estão acabados. As forças produtivas não estão acabadas. Nada que o ser humano produza está acabado em definitivo. Sempre está acabado relativamente falando. Então, se nós estamos usando uma mesa, essa mesa está acabada no sentido que ela foi produzida, foi construída e nós estamos utilizando-a. Mas ela, como qualquer objeto material, como qualquer ser material, está em processo. Ela passará por um processo de deterioração e passará por um processo de decomposição. Então, nada está dado em definitivo, nada está acabado em definitivo. As forças produtivas, os meios de produção, não estão acabados em definitivo e, no entanto, nós defendemos a sua socialização. Quer dizer, defendemos a sua socialização se defendemos o socialismo. Porque aí eu ligo com uma questão que apareceu aí, em meio a várias perguntas. A dos intelectuais que foram modificando suas posições ao longo das últimas décadas e que antes apresentavam uma perspectiva, digamos, pelo menos próxima à perspectiva do marxismo, do socialismo, e que aos poucos, ou mais, uns mais lentamente, outros mais aceleradamente, uns de maneira mais disfarçada, outros de maneira mais declarada, foram se afastando da perspectiva socialista, foram se afastando da perspectiva revolucionária de superação do capitalismo, né? Então, a pedagogia histórico-crítica, ela desde o início se posicionou claramente com uma perspectiva revolucionária de superação do capitalismo, de transformação, de inserir, de fazer da ação educativa escolar uma ação articulada à luta maior, à luta pela transformação da sociedade. E aí, ligando a questão da luta de classes, a pedagogia histórico-crítica nunca defendeu um professor neutro, um professor que deixasse a luta de classes para fora dos portões escolares. Isso daí, sim,
Fazer uma afirmação como essa é simplesmente fazer uma afirmação completamente descabida de fundamento, que eu gostaria que as pessoas mostrassem na obra que é a principal referência da pedagogia histórico-crítica, que é a obra do professor Saviani, onde ele escreveu que o professor da pedagogia, que trabalha com a perspectiva da pedagogia histórico-crítica, se isenta de posicionamento em relação à luta de classes, onde ele escreveu que a socialização do conhecimento não é um processo de luta de classes. Também numa pergunta foi comentada essa questão da luta de classes, né? E pareceu-me que foi usada a expressão: como nós podemos superar a luta de classes na escola? Deixa eu tornar mais precisa a formulação: nós não podemos superar a luta de classes na escola. Nós devemos travar a luta de classes na escola. Nós devemos fazer a luta de classes na escola. Fazer a luta de classes na perspectiva da classe trabalhadora. E a perspectiva da classe trabalhadora na escola é a perspectiva da socialização do conhecimento. Quando lutamos pela socialização do conhecimento, estamos fazendo luta de classes na escola. Na conferência de abertura do Seminário Nacional do STEDBR, eu disse que exatamente um dos nossos desafios, um dos desafios da pedagogia histórico-crítica, um dos objetivos pelos quais temos lutado, é fazer da escola, que é uma instituição socialista em si, transformá-la numa instituição socialista para si. Porque a escola, quando transmite os conteúdos, ela é uma instituição socialista, mesmo que disso os professores não tenham consciência. É uma instituição socialista no sentido de que ela aponta para a socialização do conhecimento. E apontando para a socialização do conhecimento, ela está articulada a um processo histórico mais amplo, que é de socialização dos meios de produção e das forças produtivas. Até fiz referência a uma frase de Marx, que Lukács coloca como epígrafe da sua obra Estética, que é: eles não sabem, mas o fazem. Então, mesmo quando os professores não sabem que estão se posicionando a favor do socialismo, e mesmo quando eles não desejam se posicionar a favor do socialismo, mas trabalham dentro da escola pela socialização do conhecimento, eles estão sendo socialistas sem o saberem. Então, a luta de classes está no cerne da questão escolar, e a pedagogia histórico-crítica procura trazer essa luta de classes transformá-la num processo no qual nós, educadores, travemos conscientemente essa luta, posicionando-nos pelo socialismo. Também foi perguntado sobre o papel do professor. O papel do professor é essencial. O papel do professor na pedagogia histórico-crítica é fundamental. Mas na pergunta foi dito assim: o papel do professor seria o de mero transmissor do conhecimento? Eu acho que aí precisamos então aprofundar a discussão sobre o que seja transmissão do conhecimento, porque eu entendo transmissão do conhecimento não como um processo meramente físico-mecânico, que eu pego esse objeto que está aqui e transporto ele daqui para cá. Transmissão do conhecimento não é isso. Não é uma transferência espacial do conhecimento do professor para o aluno. Transmissão do conhecimento é um processo dinâmico, é um processo complexo, que envolve a atividade do professor sobre o conhecimento, e essa atividade é o ensino, e envolve a atividade do aluno sobre o conhecimento, e essa atividade é a atividade de aprendizagem. Então, a atividade de ensino e a atividade de aprendizagem se relacionam dialeticamente, de maneira a que o conhecimento é algo dinâmico, tanto para professor como aluno. Nesse sentido, eu diria sim, o papel do professor é o de transmissão do conhecimento. Mas essa dimensão, essa transmissão está longe
de ser algo mecânico, está longe de ser algo estático, é algo profundamente dinâmico que transforma a ambos, transforma a professores e transforma a alunos. Sem a intencionalidade do processo de ensino, isto é, do trabalho do professor, as proposições da pedagogia histórico-crítica se esvaziam. Na pedagogia histórico-crítica, o professor é essencial. Também foi perguntado sobre senso comum, cultura popular. Bem, como é que fica isso na pedagogia histórico-crítica? Dizendo de maneira bem sintética, o senso comum não é eliminado pela apropriação do conhecimento nas suas formas mais desenvolvidas. Ele é superado por incorporação. E isso, no meu entender, já está em Gramsci. E Gramsci, no meu entender, trabalha com muita clareza essa relação entre o senso comum e as formas mais desenvolvidas, mais elevadas da consciência. Embora não falte quem tente interpretar Gramsci na perspectiva da educação popular, na perspectiva do relativismo cultural, mas, no meu entender, são leituras equivocadas do pensamento de Gramsci. As relações entre a cultura erudita e a cultura popular são relações que devem ser entendidas historicamente, na perspectiva da luta de classes. A cultura erudita só é cultura erudita porque existe a apropriação dessa cultura por parte de uma classe social. No momento que essa cultura for socializada, ela deixa de ser cultura erudita e se transforma em cultura popular. Agora, por falar em cultura popular, é algo que eu tenho dito várias vezes, né? Às vezes, primeiro, eu tenho sérios questionamentos em relação à existência efetiva, real, disso que chamam de cultura popular. Muitas vezes se apresenta mais como uma criação na mente dos intelectuais do que uma realidade da vida do povo. Mas, supondo-se que exista a assim chamada cultura popular, ora, ela só é popular se ela for dominada pelo povo, senão não receberia o adjetivo popular. Se ela já é dominada pelo povo, a escola não precisa ensinar a cultura popular. O que a escola precisa ensinar é a cultura que o povo não domina. É aquela chamada cultura erudita. Mas isso não se coloca em contraposição à valorização da assim chamada cultura popular. Isso coloca-se como um processo de superação por incorporação. E um último comentário sobre isso. Admitindo-se a existência da cultura popular, que não me parece assim tão tranquilo, mas admitindo-se essa existência, seria necessário um tratamento também materialista, histórico, dialético dessa cultura popular. A cultura popular não é, como alguns acreditam, um produto espontâneo e autêntico da consciência das massas. Ela é resultante do processo de luta de classes. E em muito disso que chamam de cultura popular, há a presença inegável de elementos das concepções da classe dominante ou da sociedade contemporânea ou de classes dominantes de sociedades passadas, como é o exemplo das concepções, da influência das concepções religiosas na chamada cultura popular, que é um exemplo nítido de resquício de concepções dominantes de sociedades passadas. Bom, eu com certeza deixei aspectos das questões que foram formulados sem a resposta que seria necessária. O tempo está se esgotando e eu então peço às pessoas que fiquem à vontade para, se depois quiserem me mandar por e-mail as questões para nós conversarmos, na medida do possível eu darei atendimento a todas essas questões. Só queria fechar
insistindo, ressaltando essa questão da luta de classes, né, da pedagogia histórico-crítica e da luta de classes. A pedagogia histórico-crítica é uma pedagogia que se posiciona aberta e explicitamente em relação à luta de classes e faz da socialização do conhecimento a estratégia central para colocarmos a escola na perspectiva da luta mais ampla pela superação da sociedade capitalista. Bem, então nós chegamos ao término deste encontro de hoje, mas não ao término dos trabalhos sobre o tema de hoje, porque na próxima semana aí não teremos videoconferência, mas cada grupo de cada uma das instituições vai se reunir, né, internamente para discutir, aprofundar essa temática, levando em conta tanto a exposição feita pelo professor Newton quanto a leitura dos textos indicados, né? Claro que os textos indicados na programação, né, são uma base, mas é desejável que, se possível, façam leituras complementares na linha daquelas que o professor Newton mencionou na sua exposição. E daqui a 15 dias, portanto, no dia 30, nós teremos uma nova videoconferência aí com a professora Lígia Márcia Martins, tratando dos fundamentos psicológicos da pedagogia histórico-crítica. E o professor Newton voltará, como vocês viram pela programação, mais duas vezes nas nossas videoconferências, uma para tratar da educação estética e a outra para aquela aula relativa aos problemas e perspectivas da pedagogia histórico-crítica, em que o livro que estamos lançando neste ano foi indicado como texto de apoio. Então, eu queria agradecer ao professor Newton e a todos os que participaram desta atividade, nesta sala, nas outras salas ou individualmente, e convidá-los, então, para os seminários específicos na semana que vem e, em seguida, daqui a 15 dias, para a próxima videoconferência. Obrigado a todos. Um abraço a todos, então. Um abraço, Demerval. Um abraço, Zé.